Gente! Fala, galera, como vocês estão? Vocês estão suave? Galera, é o seguinte, pra você que não me conhece, eu me chamo Luan, mais conhecido como Lolo Bolado. E hoje, galera, hoje eu vou estar trazendo vocês novamente para uma extraordinária aventura. Bom, como vocês podem estar vendo no título ou na thumb desse vídeo aqui, se trata de um castelo. Aí você tá se questionando, mano, mas o Luan foi pra Europa ou algo do tipo? Não, galera, não. Hoje eu vou estar apresentando pra vocês um castelo em estilo medieval que não fica na Europa, fica aqui no Brasil, mas especificamente lá no Rio Grande do Sul. Pra quem me acompanha lá no Instagram, caso você não me siga, tá aqui embaixo, sabe que há um tempo atrás eu saí aqui de São Paulo e fui pro Rio Grande do Sul em busca de novas explorações pra vocês. E entre elas, a mais, na minha opinião, mais importante, a que eu tava mais ansioso, que eu sonhei em gravar, é essa que eu vou estar apresentando pra vocês. Só que, vamos lá, eu vou tentar, mano, vou tentar resumir o máximo possível, porque esse vídeo aqui vai ser um dos vídeos mais extraordinários do canal. Com toda certeza vai ser um vídeo de quase umas 3 horas. Vai ser tipo o filme Avatar que tá no cinema aí, de 3 horas e pouco. Só um vídeo, mas pode assim ser considerado um filme, talvez, né? Mas vamos lá. Antes de contar sobre o castelo, eu vou estar apresentando para vocês a Assis Brasil, que eu acredito que muitos de vocês, assim como eu, não conhecem muito, e vocês vão passar a conhecer agora um pequeno resumo que vocês vão se surpreender. Assis Brasil foi provavelmente o maior pensador político do Rio Grande do Sul. Tendo nascido em 1857, em São Gabriel, interior do Rio Grande do Sul, começou sua atuação política e literária em fins dos anos 1870. Em 1885, foi o primeiro deputado republicano da Assembleia Provincial. Participou da implantação da República no Rio Grande do Sul, rompeu com antigos partidários, como o amigo e cunhado Júlio de Castilhos. Desprezando as benesses do poder, ingressou na carreira diplomática. Seu trabalho tornou-o cidadão do mundo, tendo servido o Brasil em países como Portugal, Argentina, Inglaterra, China e Estados Unidos da América. Algo muito interessante sobre o Assis Brasil, que eu posso ressaltar aqui, que é algo que eu não sabia também, é que, juntamente com o Barão do Rio Branco, assinou o Tratado de Petrópolis, que assegurou ao Brasil a posse do atual estado do Acre. Neste estado foi criado, em sua homenagem, o município de Assis Brasil. Assis Brasil foi uma pessoa muito importante, vocês vão ver nesse resumo aqui e durante o vídeo o quão importante esse rapaz foi aqui no Brasil e no mundo. Vocês vão entender tudo nesse vídeo. Mas algo pra vocês terem ideia é que, tipo, ele foi responsável pelo Acre ser do Brasil. Vocês estão entendendo, tipo assim, o quão importante é isso? Tipo, se não fosse o Assis Brasil e esse outro político, provavelmente o Acre seria separado do Brasil. O Acre provavelmente seria da América do Norte. Vocês estão entendendo isso, mano? O quão incrível é isso? Bom, vamos continuar. Agora eu vou estar contando pra vocês um pouquinho do que se trata o castelo. Desde a sua fundação, a importância dele, os objetos inusitados e relíquias que tem dentro desse castelo. Mano, eu juro pra vocês que vocês vão se surpreender, assim como eu, com tamanho, valor, tanto tipo assim, sei lá, sentimental, histórico, monetário, tudo. Esse castelo é uma obra-prima que eu não sei descrever pra vocês, mano. Eu juro que chegou, eu tô arrepiado só de imaginar eu lá novamente. Com arquitetura em estilo medieval e inspirações nos famosos castelos europeus, a Fortaleza de Pedras Altas foi construída em pedras de granito rosado, talhadas por canteiros da Espanha. Entre seus cômodos luxuosos, uma biblioteca com capacidade para guardar 15 mil livros, simbolizava o sonho de Assis Brasil em transformar o local em um museu público, permitindo que a população gaúcha tivesse acesso ao conhecimento através de obras importantes dos maiores autores mundiais.
castelo era sinônimo de força, resistiu à Revolução de 1923, liderada por Assis Brasil, em que apoiadores de Borges de Medeiros travaram uma luta armada com os seguidores de Joaquim. A mansão serviu de abrigo para o diplomata até sua morte, em 1938. Assis Brasil ele construiu esse castelo para ser realmente uma fortaleza, que é o que eu descobri que a diferença entre um castelo e uma casa, que um castelo, ele não é feito para ser algo, vamos dizer assim, é que esse castelo, ele é belo, ele é lindo, só que ele não é pensado na beleza, ele é pensado em segurança, que é algo que eu não tinha essa noção. O castelo, ele foi feito para ser impenetrável, porque Assis era uma pessoa muito procurada, eu como posso dizer assim, não procurada pela polícia, mas sim por causa que ele era uma pessoa de tamanha importância, e muitas pessoas queriam o ferir, vamos dizer assim, né? Então ele fez esse castelo como uma fortaleza, além de um ponto muito importante desse castelo, que era uma prova de amor, que já eu vou contar pra vocês sobre essa prova de amor. Mas, antes de continuar com essa história, eu vou contar um pouquinho dos detalhes pra vocês, um dos lugares mais importantes desse castelo. A biblioteca de Joaquim Francisco de Assis Brasil se apresenta majestosa, múltipla e misteriosa. Atrás de uma parede coberta por frondosas janelas, um tesouro se esconde e se revela, em meio ao campo, como a mais formidável expressão da curiosidade intelectual de um homem extraordinário. A biblioteca do castelo guarda um acervo excepcional de conhecimento, formando um sólido e diversificado conjunto da perene criação da mente humana. Em meio a ela, algumas obras se destacam pela exclusividade e importância. É o caso de uma raríssima edição da Enciclopédia do filósofo francês Denis Diderot, de 1751. Isso é uma relíquia, né? Uma relíquia. Esse é o primeiro do mundo, né? É. Do mundo. Então aqui ele aborda diversos temas, diversos assuntos, né? Então, bem... Muito interessante. É uma preciosidade, né? Ou de um exemplar do Alcorão, original em árabe. Ou ainda, de uma versão russa da Bíblia Sagrada, editada em 1904. Obras especiais de um agrupamento bibliográfico que não conhecia fronteiras físicas, linguísticas ou de credo. Essa casa representa o maior esforço de energia de minha vida, disse, em 1910, Joaquim Francisco de Assis Brasil. Não é algo banal, vindo de um homem que no espaço de uma vida, girou o mundo, escreveu e lutou por ideias e ajudou a construir a nação brasileira, prática e simbolicamente. O castelo é amplo, sólido e iluminado, mas também sóbrio e sem afetação. Assis Brasil projetou e edificou um lar digno, com a comodidade possível para uma propriedade erguida em meio ao pampa. Seus vários cômodos primam pela praticidade e pela exemplar conjugação de busca por conforto e engenho. Cada recha de sol ou brisa foi planejada para alimentar seus interiores. Conta-se que o castelo foi uma promessa de Assis Brasil, a sua segunda esposa, a alemã Lídia Pereira Felício de São Mamede. Para vocês entenderem, esse castelo, assim como eu já falei, ele teve uma importância para trazer segurança para o Assis Brasil. Foi um sonho dele, foi uma construção pensada em vários motivos. Mas um dos motivos principais do Assis Brasil fazer esse castelo foi uma promessa de amor por a sua antiga esposa. Que inclusive é muito importante ressaltar que, além de Assis Brasil, sua esposa, alguns de seus filhos, eles estão enterrados na mesma propriedade onde está o castelo. Além do castelo ser algo muito importante historicamente, Assis Brasil ele pensou em cada detalhe, em cada parte desse castelo, foi totalmente pensado no amor por sua antiga esposa. Chega até a arrepiar, porque, tipo, se você for parar pra pensar, eu sei que é um bem material. O amor, ele não necessariamente ele precisa ser demonstrado com bens físicos. Mas Assis Brasil, ele queria demonstrar todo o seu amor, independente de qualquer coisa. Ele não estava medindo esforço por isso. Ele fez de tudo para impressionar sua antiga esposa. Ele deu simplesmente um castelo extraordinário para ela. Em agosto de 1938, adoeceu em consequência de uma gripe. O seu coração, de 80 anos, não resistiu. Na noite de 24 de dezembro, no seu castelo de Pedras Altas, fechou para sempre os olhos, com a consciência tranquila de haver cumprido o seu dever e trabalhado pela glória da pátria, realizando na vida o que afirmou em um dos seus mais brilhantes manifestos.
A vida dos bons e justos é feita mais de renúncias do que de conquista. Tudo que eu tô contando para vocês aqui é um breve resumo sobre o castelo e sobre Assis Brasil. Há uma vasta, vasta, vasta história sobre ele, todas as suas importâncias que ele teve aqui no Brasil. Ele trouxe um gado... Mano, não sei se vocês têm ideia, ele foi responsável por trazer um gado que não existia no Brasil. Ele foi responsável por trazer galinha aqui pro Brasil. Ele foi responsável por trazer a primeira casa pré-moldada do Brasil. Sinceramente, eu não tenho palavras para descrever tudo que Assis Brasil foi, porque... Enfim, eu vou acabar me emocionando aqui, mas eu vou continuar aqui. Ainda tem um breve trecho aqui pra vocês entenderem um pouquinho de um dos motivos, vamos dizer assim, de eu ter ido gravar. Vamos lá. Reconhecido pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico do Estado e pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o castelo foi tombado como patrimônio público em 1999 em uma tentativa de preservar as memórias. Mais de um século após a grande inauguração do castelo, a situação vivida hoje é bem distante de seus dias de glória. Vazamentos destruíram mobílias importadas da França e dos Estados Unidos, a umidade deteriorou grande parte do acervo de livros, inclusive uma enciclopédia de Diderot e d'Alembert. Ações de criminosos e arrombamentos também foram frequentes nos últimos anos. Em julho de 2017, bandidos levaram vasos de terracota e um canhão de ferro, depois de vandalizarem a capela onde os residentes originais estão enterrados. Mais tarde, em fevereiro de 2019, uma ação ainda mais terrível resultou em múltiplos itens roubados, entre eles, medalhas, um relógio, um porta-garrafa feito de prata, uma caixa com tampa de cristal e uma garrafa de champanhe de 1884, com as iniciais de Assis Brasil. O roubo ainda danificou uma espada de marfim dada de presente por um imperador chinês ao político. Para vocês entenderem, esses itens aqui, entre outros, que puderam ser analisados, eles foram roubados e entre eles foi danificada uma espada de marfim que foi dada para um imperador chinês. Eu tive o privilégio de fazer um take dessa espada, que é algo muito grandioso, muito extraordinário, mas com o vandalismo de algumas pessoas que conseguiram invadir esse castelo, eles danificaram algumas coisas, né? Esse castelo, por um período, ele ficou abandonado. As invasões ocorreram depois que Lídia de Assis Brasil, uma das bisnetas de Joaquim, decidiu deixar o local onde morava. Ela havia tentado viver no castelo para preservar seus bens, mas a despesa era mais alta do que ela podia pagar. Enquanto as tintas das portas e janelas descascam e as grades se deterioram, a família se divide entre crises e a falta de dinheiro para restaurar a fortaleza e reviver o sonho de Assis Brasil. Assis Brasil morreu em 1938. Sua última esposa, a Lídia, ela morreu em 1976 ou 78, se eu não me engano. E depois da morte da Lídia, sua antiga esposa, o castelo, toda a propriedade, ela ficou em nome dos herdeiros, né? Filhos, bisnetos e tudo mais. A última pessoa que morou nesse castelo foi sua bisneta, agora que eu acabei de citar. Por conta do tamanho da propriedade e tudo mais, era impossível da Lídia conseguir preservar esse castelo. Tanto que ela tentou ao máximo, conseguir preservá-lo. Só que os custos eram muito altos, não tinha condições dela continuar com isso. E por um período esse castelo foi abandonado após sua saída do local, que ela não deixou de morar lá, e aconteceu os roubos, então o castelo ficou por um grande período abandonado. Houve uma briga, né, entre os herdeiros, de um queria vender, outro não queria vender e tudo mais. Em março, se eu não me engano, de 2022, ano passado, né, nem parece, né, porque agora a gente chegou em 2023, no estralar de dedos, mas ano passado, em 2022, foi comprado por uma nova família. E essa família, ela pretende preservar esse local da mesma maneira que Assis Brasil cuidava. Inclusive, eu posso falar, porque isso aí é público, né? Eu queria agradecer imensamente a família Segatti, principalmente ao Luiz, que acreditou imensamente... Oh. Ai, eu vou chorar. Eu queria agradecer imensamente ao Segatti, ao Luiz, por ele acreditar no meu trabalho e conceder essa incrível exploração. Ele não me apresentou, disponibilizou um tempo da vida dele, né, pra me apresentar o castelo, contar toda a história. E, sinceramente, o Segatti, ele parece muito que ele é o Assis Brasil.
juro pra vocês. É uma pessoa que conhece a história do Assis Brasil como na palma da mão. E eu queria agradecer imensamente, além dele ter dado essa oportunidade de eu gravar nesse local, de conhecer esse local, de desfrutar de tamanha beleza, eu queria agradecer imensamente do fundo do meu coração, dele e da família, preservar esse local com tamanho carinho e deixar público para que as pessoas possam visitar, que logo eu já vou falar para vocês sobre isso. Então eu queria agradecer imensamente ao Luiz Segatti e toda a sua família Segatti, por acreditar nesse castelo e preservar ele e acreditar no meu trabalho e aceitar eu adentrar esse lugar e gravar. Isso me mostra e faz com que eu acredite ainda mais que é o meu trabalho, ele está sendo reconhecido e as pessoas estão entendendo que a gente não é criminoso, como algumas pessoas já falaram por aí. Antes de finalizar, antes de continuar esse vídeo, eu também queria agradecer imensamente aos Caçadores do Sul, a Jana, o Alemão e a Gabi, que estavam nesse dia aí, que, pra quem não sabe, eles têm um canal no YouTube e eles fizeram um grande corre pra me proporcionar essa exploração. Eu tô, assim, emocionado porque essa, com certeza, é longe dos meus maiores sonhos de gravação, de trabalho. Essa foi, com certeza, a exploração mais incrível que eu já tive na minha vida. E eu quero passar isso pra vocês. Eu sei que ficou um pouco longa essa introdução, porque não tem como falar desse lugar em 5 minutos. É impossível. Mas, enfim, me desculpa pela emoção. É porque eu amo o que eu faço e eu tô realmente muito feliz com o resultado desse vídeo. E eu espero que vocês gostem assim como eu gostei. Então, novamente, família Segatti, muito obrigado. Um beijo pra vocês. Caçadores do Sul, tamo junto. Muito obrigado pelo apoio. E pra quem quer mais informações, me segue lá no Instagram. Segue o Instagram também do Castelo. Vão lá no Instagram do Castelo e falem que vocês vieram por mim. Agradeçam eles, por favor, porque assim que o Castelo for restaurado, eu quero voltar lá. E é isso. Vamos para mais um vídeo e se preparem para uma longa e extraordinária aventura. Eu vou nessa e eu deixo vocês com esse vídeo extraordinário. Vambora. Acredito eu que um dos vídeos mais incríveis que vocês vão ver no canal. Galera, vocês não tá ligado o quão incrível isso aqui vai ser. Alguém tá se perguntando, eu não tô na Europa, eu não tô em nenhum outro lugar, eu tô no Brasil. E hoje eu vou trazer pra vocês um castelo histórico que vocês vão se impressionar com tudo que tem dentro desse castelo. Mano, tá até vontade de chorar. Quase que holofote, tá até vontade de chorar, velho, juro. Vocês vão se impressionar. Vambora, mano, vambora. Vamos explorar esse lugar aqui, que esse lugar aqui vai prometer arrepios na vida de vocês. Ligar o holofote. Lembrando, pessoal, eu estou com autorização. Não preciso correr de nenhum cachorro. E olha os passarinhos cantando pra mim. Obrigado. Tô aqui na entrada desse castelo. Vou dar um resumo do que eu sei. Aqui vai ser uma experiência, essa entrada minha aqui vai ser uma experiência de uma exploração que vocês estão acostumados, que tipo assim, a gente não sabe nada do lugar. Mas conforme for passando o vídeo, vai ter trechos do proprietário desse lugar contando toda a história desse lugar incrível, que é magnífico. Meu, vocês não estão entendendo. Tem uma biblioteca aqui que foi considerada a maior biblioteca do... É melhor o proprietário explicar certinho, mas uma das bibliotecas mais maiores do Brasil ou do mundo. Vocês já vão ver, mano. Não, juro. Nunca no canal até hoje eu gravei algo como isso. E hoje eu vou levar vocês pra uma viagem no tempo. Já estou aqui na escadinha desse castelo imenso. Mano, é imenso o bagulho, é imenso. Parece até que é Europa, mas
Vocês podem considerar que é da Europa, entre aspas. Porque tudo que tá aqui dentro não tem nada do Brasil, nada. Tudo é fora do país. Lá da Europa, França, Itália, Alemanha. Então tudo que vocês vão ver aqui é tudo importado. Vamos começar aqui pela porta, que tem algo muito interessante, ó. Vou deixar fechar aqui, né? Deixa eu fechar, né? Olha o barulho dessa porta. A porta é total, acho que ferro, se eu não me engano. É algo tipo pra deter qualquer tipo de bala, de qualquer coisa. Porque esse castelo aqui, ele foi feito numa época de guerras, né? Mas vocês podem entender que, mano, o bagulho tipo não é madeira, é ferro. É ferro. E um detalhe muito importante, além de ser muito bonito essa porta, olha aqui, ó. Tem essa campainha. Só que tem um detalhe. Mano, isso aqui provavelmente é ouro, eu acho, né? Você tá ligado, né? Amarelo é ouro. Uma coisa muito da hora que eu nunca vi na minha vida, além dessa campainha aqui, que é bem antiga, tem uma campainha aqui, em peculiar, que eu nunca vi na minha vida, ó. Se liga, ó. Vocês escutaram? Parece tipo pedindo rango, sabe? Você clica aquele bagulho, pum. Olha aqui que da hora. Não, já vou ter que mostrar já o lugar, né? Já vou ter que mostrar já. Vamos adentrar o lugar, então. Vamos lá. Nossa, o bagulho é pesado. É pesado pra caramba, juro. Olha isso. Olha isso aqui, pessoal. Olha esse lugar. Olha esse lugar. Olha isso aqui. Calma que eu já vou mostrar tudo pra vocês. Que tem muita coisa. Tem muita coisa. Muita coisa. Muita coisa. Vocês não tá ligado o quanto de coisa tem aqui. Mas vamos lá. Vamos lá. Vamos aos pontos, ó. Deixa eu fechar aqui pra parar um pouquinho o vento. Olha a grossura dessa porta. Olha a grossura dessa porta aqui. Vou deixar meio encostadinho assim, ó. Mano. Essa parte aqui é madeira, mas ele acha que deve ter uma chapa de ferro no meio dessa madeira, com certeza. Deve ter chapa de ferro. Isso aqui é a campainha, pessoal. Você gira ela, é como se fosse uma corda, sabe? Aí você clica naquele botãozinho que eu cliquei e faz aquele barulhinho. Como exemplo que eu vou fazer pra vocês, ó. Vou clicar lá, ó. Ó, vou clicar, ó. Entendeu, ó? Entendeu? É como se fosse uma catraca, né? Eu nunca vi algo como isso, nada. Minha vida, nunca, nunca, nunca. E olha a grossura dessas paredes aqui, ó. A parede tá tipo 1, 2, 3 palmos. Mano, dá tipo uns 6 palmos, eu acho. Mais ou menos, uns 6 palmos. Mano, olha isso aqui, velho. Isso aqui é a coisa mais histórica que eu já vi na minha vida. Tudo aqui que tem aqui, pessoal, como eu falei no início, são coisas, antiguidades de mais de 100 anos. Tudo que tá aqui é original desde a época, 100 anos atrás. Então, velho, o negócio tá totalmente conservado. Vocês podem ver que, tipo assim, umas partes da parede tá sendo, tipo assim, vai ser restaurado esse castelo. Só que vocês podem ver que, tipo, já tem um pouquinho de filtração e tudo mais. Mas esse lugar, sim, ainda vai ser ainda mais lindo do que ele já foi, com toda certeza. Porque vocês estão vendo dessa forma, eu acredito que vocês estão se impressionando. E eu tô completamente admirado com tanta beleza que esse lugar tem. Até onde eu sei, eu vou arriscar dizer, né, que se eu não me engano, esse rapaz aqui era o dono, quem construiu esse castelo. E essa aqui, se eu não me engano, seria a sua dama. Que tem algo muito interessante ali fora, tem uma imagem onde ele fez uma simbologia ao nome dela, né? Tipo, ele gravou na grama o nome dela, considerando seu amor por ela. E esse castelo também foi feito para declarar o seu amor por ela. E tem muitas partes aqui, tanto no castelo quanto na propriedade, que ele fez por ela, né? Mas vamos lá, ó. Vamos começar por alguns detalhes, ó. Isso aqui, pessoal, isso aqui é tipo uma maquete. Eu não sei ao certo se, tipo assim, essa maquete foi feita muito, muito antes. Mas essa maquete, ela é a miniatura do castelo. Inclusive, vocês podem ver aqui, ó. Tá vendo essa escadinha aqui, ó? Essa escadinha foi onde eu entrei. Aqui é a portinha aonde eu entrei. Então, dá pra vocês perceberem que, tipo assim, o castelo, ele é gigante, entendeu? Ele é gigante. Eu acho que eu vou emagrecer uns 5 quilos só de andar tudo isso aqui. Aqui, ó, nessa parte aqui tem um negócio muito interessante. Aqui nesse local aqui, ó, tem essas poltronas aqui, ó.
Tem essa poltrona aqui também. E vocês já vão se assemelhar. Ó, olha bem como que tá aqui a situação. Deixa eu só trocar o holofote de posição. Que aí vocês vão ter a noção do que eu estou falando, ó. Aqui nesse livro a gente tem um registro, ó. Registro histórico da assinatura do Pacto de Pedras Altas. Alta. Pelo general Setembrino de Carvalho. E por Assis Brasil, que era o proprietário desse local. No hall da residência. Agora se liga nessa foto. Olha essa foto. Vocês estão se... Tipo assim, identificando tipo um pouco da onde que foi tirada essa foto. Exatamente, pessoal. Essa foto foi tirada aqui, ó. Nesse local aqui. E aqui tem diversas pessoas muito importantes historicamente no Brasil, no mundo, sabe? Eu não sei ao certo todas as pessoas que tem aqui, mas dá pra perceber que esse aqui, que estava sentado nessa cadeira, era o proprietário desse castelo todo. Foi ele que construiu esse castelo. É muita informação num vídeo só, velho. Aqui tem uma lareira, ela tá com essa vedação aqui na lareira, que era de antigamente. Tem esses quadros aqui que lembram um pouco Londres. É que assim, né, eu nunca fui pra Londres, né, mas eu sempre sonho em ir. E acredito que seja Londres ali, eu acho. Tem essa outra obra aqui, tem algumas coisas, se eu não me engano isso aqui é uma estátua dele. Do antigo proprietário, o Assis Brasil. Tem uma GoPro aqui gravando. Ó, o Assis Brasil aqui, ó. Isso aqui provavelmente é cristal, eu acho. Deve ser cristal, não sei o certo. Olha essa vela aqui, que coisa bonitinha. Olha isso. Tem algumas fotos aqui. Olha isso. Meu, olha isso, que bagulho incrível, velho. Olha isso, mano. Olha isso aqui, ó. Isso aqui é um, se eu não me engano, ele tinha me falado, é um brasão, é tipo um escudo com as coisas, como fala? As lanças, as espadas que eles utilizavam nas guerras, ó. Não sei se dá pra ver direito, mas olha isso aqui. Eu tô com cuidado de tocar nas coisas aqui, porque se eu quebrar alguma coisa aqui, eu acho que meu rim não paga nem metade do valor das coisas daqui. Esse meu rim tá bem ruim, né? Mas enfim, olha isso aqui, eu vou tentar aproximar um pouco mais a câmera, ó. Olha isso. Olha isso. Olha, todo detalhado. Todo. Mano, tem as cortinas que era da época, ó. As cortinas da época. Olha isso. A grossura dessas cortinas. Olha que coisa incrível. As janelas, elas são todas de ferro, ó. Todas de ferro. Tipo, é muito pesada as janelas. Olha a grossura dessa parede. Até parece que eu tô dentro de um armário, mas não. Isso aqui é a parede, pessoal. Isso é a parede. Olha que da hora. Isso aqui é pra dar cortina, ó. Outra poltroninha. Tem um vaso aqui, um criadinho mudo. Olha que louco. Tem algumas estátuas aqui também, que eu não sei ao certo de quem que era. Mas aí tem uma... pra guardar uns livros, um móvel de guardar alguns livros. Tem ali um macaquinho. Ah, marionete! Mano, eu nunca vi uma marionete dessa na minha vida. Nunca. Olha isso aqui. Mas aqui eu já vi em filme. É marionete, pessoal. Marionete tem uns fiozinhos, ó. Que serve aqui, ó. Dá pra coisar. E tem um negócio que você mexe, né? Você vai mexendo. E é um macaquinho, ó. Olha isso. Eu só vi isso na minha vida em filme. Nunca na minha vida eu vi algo assim. Colocar no lugar, né? Deixar certinho, bonitinho. Bom, olha isso aqui. Olha essa estátua aqui. Eu não sei ao certo o significado dessa estátua. Com certeza tem um significado. Tem um quadro aqui. Ah, aqui, ó. O Assis Brasil. Uma foto dele, provavelmente a sua esposa. Meu Deus do céu, velho. Isso aqui é bizarro de lindo. Bizarro de lindo. Outra poltrona aqui. Nossa, poltrona gigante, velho. Muito grande. Olha o tamanho dessas janelas, olha isso. Aqui, quem que é esse? G. Washington. Galera, não sei quem que é, mas acredito que seja alguém bem importante. Tudo aqui, pessoal, tudo aqui que tem aqui no local, tudo tem seu significado, tudo tem uma homenagem a alguém. Muitas pessoas importantes já passaram por aqui, que inclusive vou tentar achar ali pra vocês. Tem uma foto, juro, pessoal, juro, não é zoeira, mano. Tem uma foto de quanto... Mano, quem já passou aqui é a Marta Suplicy. Marta Suplicy era mãe do... Era não, é. Mas tem uma foto do pai e a Marta Suplicy segurando o Supla.
aqui. Véi, é bizarro, é muito, muito doido. Mas enfim, vamos lá. Eu não, isso aqui acho que é alguns instrumentos musicais, ó. Instrumentos musicais, uma flautinha. Eu não sei o que, que seria esse aqui, não sei o certo. E muitos deles estão com, esse, com essa etiquetinha porque acredito eu que já foi passado por uma avaliação de histórica, né? Algumas coisas que já foram avaliadas e tem coisas que equivalem, tipo, coisa de milhões. Graças ao proprietário desse lugar, tudo tá, tipo assim, conservado. E vocês vão ver que, tipo, mano, vocês vão se impressionar muito ainda. Porque eu já dei uma olhada rápido no lugar. E vocês vão se impressionar muito, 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 muito. Bom, tô aqui atrás do sofá. Mano, olha essa madeira. Olha essa... E aqui é... Mano, que estranho. Ah, tá. É, não sei como chama. Chão batido, sabe? Não sei como chama, qual que é o termo que se usa. Tem uma outra coisinha aqui. Uma chavinha que deve ser de alguma coisa bem importante, com certeza. Troféu, ó. Troféu Cultura Gaúcha, 2005, Patrimônio. Secretaria do Estado da Cultura de RS. Provavelmente receberam esse troféu por conta do local aqui. Porque esse local aqui, pessoal, ele é tombado como patrimônio tanto público do estado quanto nacional do Brasil. Então é algo muito difícil hoje em dia ser considerado isso. E esse lugar aqui é completamente histórico. Completamente, velho. Nunca vi algo parecido com isso. De verdade, tudo aqui tem algo muito importante na... tanto no Brasil como no mundo, velho. Aqui nós temos, aqui nesse bioma que chama, eles têm diversas assinaturas de político, de pessoas influentes da época do Assis Brasil, dos dois lados, tá? Isso aqui ele tinha, então cada pessoa que visitava ele, as pessoas ilustres, políticos, presidentes, amigos, eles assinavam isso aqui com pirógrafo, tá? Então aqui tem Oswaldo Aranha, Santos Dumont... Ah, tem a assinatura Santos Dumont aqui. Diversas, Barão do Rio Branco, diversas personalidades do Brasil inteiro, Presidente Médici. E aqui, nesse local, nessa sala, é um lugar muito emblemático para o Rio Grande do Sul. Por quê? Porque aqui foi assinado o Tratado de Paz de Pedras Altas, que pôs fim à Revolução Assisista em 1922. Então, no dia 14 de dezembro de 1922, aqui nessa mesa, com esse mesmo lustre, com esses mesmos as cadeiras, com todos esses mesmos móveis. O mesmo cenário. Foi assinado o Tratado de Paz da Revolução Assisista em 1922, dia 14 de dezembro de 1922. Lá naquela cadeira sentou o general Setevino, que era representante do governo federal, e do lado, dos dois lados, perfilado os comandantes de guerras, dos dois, tanto do governo federal quanto dos revolucionários, que eram dos assisistas. E o mais engraçado, naquele Tratado de Paz de 1922, foi uma das cláusulas do acordo, era por fim a reeleição. Porque na época, no estado do Rio Grande do Sul, o cargo não era governador, era presidente do estado, e era para 5 anos. Aí o Borges de Medeiros já vinha há 20 anos como presidente do estado, e aí fraudaram aquelas últimas eleições, ele ia para o quinto mandato de 5 anos, quer dizer, ele foi para 25 anos no poder do estado do Rio Grande do Sul. 25? 25 anos, tá? E aí, a partir desse Tratado de Paz de 1922, se colocou fim à reeleição para, na época, presidente do estado. Aqui nessa janela, tu poderás perceber que tem 4 vidros quebrados. Sim. Ou seja, quando eles tentaram arrombar a porta lá, eles não conseguiram. E aí eles pegaram, arrombaram aquela janela, arrancaram lá fora, quebraram essas 4 janelas, abriram aqui e aí vandalizaram aqui dentro. Tá? Sim. O Assis Brasil, na época, estava no exílio no Uruguai. Uhum. Tá? E aí, quando ele voltou do exílio, que ele viu esses vidros quebrados, ele não deixou trocar. Ele pegou e colocou outro vidro por fora. E por quê? Pode haver que tem um outro vidro, mas continua os vidros, os restos dos vidros quebrados. Entendi. Por quê? Porque o Assis Brasil dizia que toda casa, todo castelo, deve manter suas cicatrizes. Então tá aí as cicatrizes do castelo da pós-revolução de 1922. Uma observação importante fazer, todos esses móveis,
que tem aqui dentro, cortinas, tudo que tem aqui dentro, ou veio de Paris, ou veio de Nova York, ou de Buenos Aires. Na época, no Brasil, praticamente não existia nada. Estamos falando isso aqui, o castelo, ele começou, o Assis Brasil comprou essa propriedade em 1904. Uhum. O castelo começou a ser construído em 1908, quando surgiram aqui no castelo três espanhóis pedindo emprego. Aí o Assis Brasil perguntou para eles qual era a profissão deles. Daí eles disseram que eram cuteleiros, que se trabalhavam com pedras. Então vocês poderão perceber que esse castelo, ele é estilo medieval. Iniciou a obra dos alicerces em 1908. Tá? Em 1909 ele começou o primeiro andar. Inclusive tem uma pedra lá com a inscrição de 1909, sim, em romano, o ano de 1909. E toda a mão de obra foi contratada. Tá? E os responsáveis seriam esses três espanhóis. Todas as pedras foram tiradas aqui dentro da propriedade do castelo, uhum, do Assis Brasil, sim, e de vizinhos, as propriedades além dele. Eram todos talhados à mão, puxado à mão aqui, porque na época não tinha marca. E com a supervisão, uhum, do Assis Brasil e alguns engenheiros amigos dele. Uhum. Tá? Então todo ele é no estilo medieval. Mas todas as pedras, toda era aqui da região. Ah, e outra coisa importante que o pessoal perguntar, começou a construir em 1908, foi concluído quando? O castelo terminou, o término da construção se deu dia 24 de junho, tá, de 1913. No dia 29 de junho, eles pernoitaram todos aqui no castelo, e no dia 30 de junho fizeram o primeiro almoço de toda a família dentro do castelo. Então, o ano que vem, são duas datas muito emblemáticas para nós aqui do castelo. Completamos os 100 anos da assinatura do Tratado de Paz de Pedras Altas, que pôs fim à Revolução Assisista, e 110 anos, no dia 24 de junho, do término da construção do castelo. Esse relógio aqui, pessoal, esse relógio aqui, pelo que ele tinha me falado, esse relógio, como ele é mais antigo que esse castelo. Eu não sei quanto tempo tem esse relógio, mas é algo muito, muito antigo. Que foi quem trouxe foi uma pessoa muito importante, que eu me esqueci do nome. Mas enfim, ó. E aí tem aqui, ó, Joaquim Francisco de Assis Brasil, Washington. Doideira, né? Tem uns pezinhos aqui e tal. Mano, que doido. Tem algumas coisas aqui. Fevereiro, março, abril. Eu não sei ao certo o que seria isso aqui, mas não sei. Não sei. Tem alguma coisa escrita aqui, mas não sei o que é. Mano, que da hora. Para nós, gaúchos, tem uma importância muito grande, porque ele pertenceu a Bento Gonçalves, que foi um dos grandes generais da Revolução Farroupilha, ocorrida entre 1835 a 1845, onde o Rio Grande do Sul, por 10 anos, foi um país independente do Brasil. Então, o Assis Brasil comprou num leilão, mandou modular ele com essa, modelar ele com essa madeira e colocou aqui. Então, sim, ele tem uma grande importância para nós, além de ser um relógio bonito e muito antigo, porque pertenceu também ao Bento Gonçalves. Bom, eu vou pra cá, vamos lá. Saímos da sala, ali é onde eu entrei, e aqui vamos pra um outro cômodo. E se liga em tudo que tem aqui, na moral. Ah, agora lembrei. Aqui é onde tem a foto do Supla, que eu já vou mostrar pra vocês. Mas antes, vamos tocar um piano. Aqui tem um piano de Nova York. Nova York, pessoal. Meu, isso aqui é de Nova York, pessoal. Nova York. Com todo cuidado. Bonitinho. Olha aqui. New York. Baltimore, Washington. Eu sou muito inglês, na moral. Bom, vamos tentar tocar alguma coisa. Eu não sei se vocês sabem, eu fiz 4 anos de canto. Canto não, música. E eu vou tocar pra vocês uma canção que eu aprendi com meu pai quando ele foi tentar conquistar minha mãe. Essa música se chama Melodia para Soninha.
Isso aqui é bizarro de incrível, velho, de verdade. Todas as notas funcionam, todas. Ó. Velho, isso aqui é bizarro, ó. Ó. Melhor parar de mexer, porque vai que eu quebro, né? Vou fechar aqui certinho como tava, né? Vamos lá. Devagarinho. Devagarinho, vamos puxar o pano. Vamos puxar o pano. Eu acho muito incrível isso aqui, pessoal, porque isso aqui tá mais de 100 anos aqui. Tipo, tá funcionando, sabe? Então, é algo muito surreal. Muito, muito mesmo. Mas vamos lá. Aqui tem alguns livros aqui embaixo, ó. Tem alguns livros. Só que isso aqui não são, tipo assim, os livros, vamos dizer assim, mais importantes. Vocês vão ver depois a quantidade de livro que tem em uma biblioteca, que tem aqui ao lado. E, mano, tem um livro. Um livro não, né? Uma enciclopédia. Enciclopédia. Eu não sei falar. Enciclopédia. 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 Ah, vocês entenderam? Tem uma enciclopédia. Ah, pessoal, não sei falar. Enciclopédia. A primeira enciclopédia. Tá errado, mano. Nossa, na moral, eu não sou analfabeto, pessoal, mas. Pô, mano, eu não sei falar direito. Enciclopédia. Tem a primeira enciclopédia do mundo. Tem aqui. A primeira de todas. Tipo, a primeira enciclopédia do mundo tem aqui. Não ficou tão ênfase assim porque eu falei errado, mas vocês entenderam. E eu já vou mostrar pra vocês. Mas enfim, vamos lá. Janelinha, padrão igual as outras, de ferro. Aqui já muda um pouco, que a cortina é azul. E ela é toda reforçada, ó. Tem um outro lado aqui, ó. Olha a qualidade dessas cortinas, velho. Olha a qualidade. Isso aqui, eu esqueci o nome desse móvel, mas parece, se eu não me engano, era para guardar arquivos, esse móvel. É para guardar arquivos. E ele se separava dessa parte de baixo aqui, ó. E você podia, tipo, trancar ele, sabe, ó. Eu não vou conseguir mexer aqui. Ó, aqui deu pra. Aqui você guardava algumas coisas e podia trancar. E olha os detalhes desse móvel. Olha os detalhes disso. Aqui, pessoal, aqui nessa parte aqui tem algo muito interessante. Que também eu vou deixar pra uma explicação melhor do proprietário. Mas até onde que eu lembro que ele falou, isso aqui é como se fosse uma resposta de uma carta. Que isso, que susto, velho. Ai, que susto. Os passarinhos. Nossa senhora, eu assustei agora, velho. Meu Deus do céu, que susto. Os passarinhos aqui fora. Ai, enfim. Isso aqui é uma resposta. Essa resposta se tornou tão importante que ela foi gravada nesse quadro. Não sei, incrível. Olha isso aqui, olha isso. Começa que tá num negócio de, tipo, sabe aquele negócio de pintura? Aí vem o quadro, olha, meu, de verdade. Para, mano, olha que bagulho incrível. Olha isso aqui. Aqui nós estamos numa outra sala, onde era a sala de canto, de música. Então, os filhos do Assis Brasil aqui, isso nós estamos falando lá em 1913, 1908, 1909, bem-vindo desde aquela época. Todos eles estudavam aqui. O Assis Brasil trazia instrutoras, às vezes da Alemanha, às vezes dos Estados Unidos, outras vezes da França, para dar aula para os seus filhos. Então, todos os filhos deles falavam em torno de 7 idiomas aqui dentro do castelo. Nós estamos falando de uma época que não existia ensino público, tá? Ao menos não aqui no Rio Grande do Sul, tá? E aqui nessa região. Então, eles também tinham aula de música. Tá? E aqui tem um piano. Como eu disse antes, tudo que tem aqui dentro ou veio dos Estados Unidos, ou veio da França ou da Argentina, tá? Esse aqui, por exemplo, veio de Nova York. Quando foi proclamada a República, o primeiro candidato a presidente do Brasil foi o Marechal Deodoro da Fonseca. E aí o General Deodoro da Fonseca. E aí o que acontece? O Assis Brasil não apoiou ele, que ele disse que apesar de dever muitos favores para ele, de achar ele uma pessoa importante e tal, ele não via nele naquele momento as qualidades e as virtudes para ser presidente do Brasil. E aí o que acontece? Ele, mesmo sem o apoio do Assis Brasil, ele foi escolhido como presidente do Brasil. E aí
depois, uns 2-3 anos após ele assumir, ele pediu, num dia ele pediu ajuda ao Congresso, dizendo que ele se sentia ameaçado de um golpe contra ele. E aí, no outro dia, ele desconstituiu o Congresso. Quem era o presidente do estado no Rio Grande do Sul naquela época era Júlio de Castilho, que era cunhado do Assis Brasil. Assis Brasil foi casado com a Dona Cecília, que era irmã do Júlio de Castilho, a primeira esposa dele, por pressão dos comerciários ali de Porto Alegre, principalmente. E ele, o Júlio de Castilho renunciou ao cargo, sim, por causa do golpe, porque ele tinha apoiado a candidatura do Deodoro da Fonseca. Então, e aí o que aconteceu? Foi criado uma comissão para governar o Rio Grande do Sul naquela época. E entre eles estava o Assis Brasil. Eram 4 ou 5 pessoas que foram escolhidas para... E entre elas estava o Assis Brasil. E aí eles mandaram, o Assis Brasil mandou uma carta para o Barão de Lucena, que era ministro na época do Deodoro da Fonseca, dizendo que o Rio Grande do Sul estava de luto naquele dia e que estava pronto para defender com sangue, se necessário for, a Constituição brasileira, tá? Mais ou menos nesses termos. E aí o Barão de Lucena mandou uma carta se dirigindo ao Assis Brasil mais como amigo do que como representante do governo federal. Aí o Assis Brasil deu uma resposta tão emblemática, tão impactante, que os amigos deles depois transbotaram, deram isso aqui em homenagem a ele, com a transcrição na íntegra da resposta do Assis Brasil ao Barão de Lucena. Então isso aqui dá para nós ficar um dia falando sobre isso aqui. É muito importante isso aqui para a história do Brasil. Isso aqui é uma resposta, foi gravado, ó. Barão de Lucena Rio, agradecendo vossa gentileza, respondo vós também mais como amigo do que como representante da resistência. Em nome da lei contra o poder digitatorial que representais, o manifesto do ex-presidente recebido como indignação por todos os sinoeiros amigos da República. Enfim. Enfim, pessoal, se eu ler tudo isso aqui, eu vou ler tudo errado. E tem a assinatura do Assis Brasil aqui embaixo, ó. Tem a assinatura dele aqui. Bonito demais, olha aqui, ó. Isso aqui, se eu não me engano, é a bandeira de quando o Sul... Eu posso estar enganado, pessoal. Essa aqui é o símbolo da bandeira de quando o Sul era separado do Brasil. Então, o Sul era um país próprio, que ficou 10 anos separado do Brasil, né? E depois teve a junção. Mas, se eu não me engano, a bandeira que representava o país do Sul era esse símbolo aqui, ó. Que era essas estrelas aqui, ó. Essas estrelas. E aqui tem a foto do Supla. Tem uma foto do Supla quando ele era nenenzinho ainda, nenenzinho. Aqui está a Marta Suplicy, seu marido. E aqui embaixo tem um Supla, pessoal. Esse aqui é o Supla, sabe? O cantor Supla. Então, é ele aqui nessa foto. Se eu não me engano, essa foto foi feita aqui, se eu não me engano. Eu preciso confirmar com o proprietário. É o Suplinha, velho. É o Suplinha aqui, mano. Mano, é o Supla aqui, velho. Aqui nessa foto aqui, pessoal, voltando ao assunto aqui. Aqui é o Franklin... Esqueci o nome. Era o presidente do... de outro país. Estados Unidos? Eu não sei o certo. Mas era um presidente. Lá tem várias fotos de pessoas muito importantes que depois ele vai me contar um pouquinho melhor. Mas, ó, vocês estão entendendo a dimensão da questão aqui? São pessoas muito importantes, muito, muito. Isso aqui é um baú, mas eu não vou abrir aqui, não. Tem aqui, mano, olha o detalhe disso, desse móvel, olha o detalhe disso. Isso aqui é o pé do móvel, sabe, ó? Muito doido, muito doido. Mas, enfim. Ah, aqui tem algumas outras coisinhas, ó. Tem um sofazinho aqui, tem uns jarros aqui, que era de outro país também, ó. Olha o detalhe desse... Como chama isso aqui? Abajur. Olha o detalhe desse abajur. Olha que coisa incrível. Olha isso. Que bonitão. E aqui tem... Eu sempre esqueço o nome desses móveis, mas ó... Vocês vão saber com toda certeza que móvel que é esse. Olha os detalhes disso. Era tipo anjinho, ó. Eram uns anjinhos. Tem algumas coisas aqui dentro. Que eu não... Deixa eu ver. Dá pra abrir e mostrar mais de perto pra vocês, ó. Olha isso aqui que bonito. Olha isso, que bonito. Não sei ao certo o que seria isso, mas acredito que tinha algum tipo de joia aqui, eu acho. Aqui eu também não sei o que seria. Ah, isso aqui, eu só vou mostrar um pouquinho, pessoal, só pra vocês entenderem o que é. Isso aqui é tipo um leque. É tipo não, é um leque, ó. Eu não vou abrir tudo, porque acredito que essa vedação aqui é pra conservar o leque. Mas, ó,
Dá pra perceber, é um leque, ó. Sabe que, tipo assim, você pega aí pra abanar e tal. Isso aqui é japonês, se eu não me engano. Isso aqui é japonês, se eu não me engano, pra abanar, ó. E tem mais leques aqui embaixo, ó. Mas eu não vou mexer, pessoal, porque isso aqui é com certeza pra, tipo, preservar, sabe? Meu, que da hora. Que da hora. E vamos para o próximo cômodo. Nossa, que isso? Eu nem vi, mas, tipo, agora que eu vi. Tem uma cabeça, não sei do que seria. Tem uma cabeça de passarinho aqui, ó. Cabeça de passarinho, que eu não sei o que é. Mas, enfim. Estranho, né? Enfim, tem muitas coisas aqui, pessoal, que eu não vou mexer. Só vou estar tentando mostrar pra vocês entenderem o que é. Porque são coisas, tipo assim, históricas, né? E se eu danificar alguma coisa aqui, na moral, nem se eu trabalhar o resto da minha vida e meus filhos for trabalhar tudo por mim, e meus netos, meus bisnetos, vai pagar alguma coisa aqui. Porque aqui se trata, tipo, algo que é histórico e nunca mais vai ter, sabe? Então, tem que tomar cuidado. Voltamos aqui para a sala, voltamos para a parte da sala aqui, e agora a gente vai adentrar aqui, ó. Olha essa entrada aqui, ó, que fica embaixo da espingarda, a gente vai acessar aqui, ó. Olha isso, aqui tem uma escada, que logo logo nós vamos subir, temos um porão aqui na parte de baixo, temos aqui, que o, se eu não me engano, era a sala de jantar, e ali fica a biblioteca. Isso aqui é bizarro. Vocês já vão entender o porquê. Sabe como eu consigo abrir uma janela? Não tem, se bem que não vai adiantar muito eu abrir a janela, porque tá, já vai escurecer já, se liga, ó. Aqui já vai começar a escurecer já. E as janelas são todas de ferro. Todas de ferro, ó. Todas. Vamos lá. Aqui tem essa mesa gigantesca, ó. Olha o tamanho dessa mesa. Que negócio incrível. Tem algo muito interessante que o proprietário ficou de me falar sobre essa cabeça de cervo, se eu não me engano, é uma cabeça de cervo. Ela foi... Então, o Assis Brasil, além de ter sido um grande político, um grande diplomata, um grande agricultor, um grande incentivador da lavoura e da pecuária, ele também tinha uma habilidade muito especial, que ele era um exímio atirador. Então, aqui tem uma reportagem que saiu num jornal americano. E aí tem uma foto dele atirando de costas, olhando para um espelho com um rifle e a Dona Lígia com uma maçã na cabeça. Por que eu gosto de mostrar aqui esse quadro e essa reportagem aqui? Porque aqui você vai ver que ele atira com os dois revólveres, tá? Ao mesmo tempo. Aqui ele atira com um rifle por baixo da perna e aqui ele está atirando de costas olhando para um espelho. Então essa reportagem fala aqui que do grande diplomata brasileiro, Assis Brasil, que além de ser um grande político e diplomata, também um exímio atirador. Então, sabendo dessa habilidade do Assis Brasil, nós vamos ir lá para aquele cervo lá. Naquela época, o Brasil estava em conflito com Portugal, tá? Com as relações com Portugal um pouco extremecidas. Aí o Barão de Rio Branco determinou ao Assis Brasil que ele fosse até Portugal para intermediar esse conflito. Na época, só para esclarecer, ele ainda não era casado com a Dona Lídia, ele não conhecia a Dona Lídia, que morava em Portugal, que era condessa. E aí o rei Carlos, sabendo dessa habilidade do Assis Brasil, convidou ele para ir uma caçada de cervo. E aí ele foi. Só que a caçada de cervo lá do rei era diferente, eles prendiam um cervo e largavam num campo meio limpo, ficava o pessoal do lado, para que o cervo tomasse uma determinada direção e ele se posicionava. Aí quando passou o cervo, o rei pediu para que o Assis Brasil atirasse, né? Como o melhor atirador do Brasil, um dos melhores do mundo. Aí prontamente disse, não tem problema. Aí quando o cervo passou, ele atirou e o cervo continuou correndo. A sua trajetória, né? É, e aí o rei Carlos deu um tiro e abateu o cervo. Aí disse que ele brincou com o Assis Brasil. O melhor atirador do Brasil, o melhor atirador do mundo errou. E aí o Assis Brasil disse, não. Eu não quis tirar a honra de vossa majestade de abater o cervo. Mas olha na galhada à direita, um palmo acima, verás um furo de bala. Olha lá o furo de bala lá. Furo de bala lá na asa. Sim. Do cervo, um palmo acima. Puro.
Tá no galho ali, ó. No galho ali. Na galhada, ó. É porque eu achei que era nesse furo aqui, em cima do olho aqui, ó. Não, não. É na galhada ali, mais ou menos. Palmo acima, na galhada direita. Um palmo acima. Tá lá o furo. Realmente é um, sim. É um palmo. Dá pra ver, é? Sim. Dá pra ver. Olha esse lustre. Olha o luxo que era esse lustre. Olha aquele teto lá. Que da hora. Olha isso. Meu, é algo surreal, de verdade. Aqui eles embalaram, ó. Embalaram. Nossa, tem várias, vários quadros, ó. Vários quadros aqui. Ah, ele colocou pra, tipo, ficar... preservar mesmo, ó. Tem algumas... algumas coisas aqui, ó, que era do... do Joaquim Assis, né? Tem um quadro aqui. Eu só vou mostrar um pouquinho, pessoal, pra não ficar destampando aqui e tal. Deixa bonitinho aqui, porque se for o caso, o proprietário me mostra depois, né? Aqui eu não sei como chama esse móvel, não lembro como chama, mas é pra guardar algumas coisas do... tipo caneca, ó. Deixa eu ver se consigo abrir. Não, tá trancado, então não vamos abrir. Ó, pra guardar algumas canecas, algumas coisas, ó. Xícaras, tal. Tem um quadro aqui. Ah, esse quadro aqui vai ser incrível, porque já a gente vai entrar aqui, ó. Isso aqui, pessoal, é biblioteca, que daqui a pouco a gente vai entrar, ó. Isso aqui é biblioteca, ó. Isso é biblioteca, pessoal. É a biblioteca, velho. Mano, olha que louco. Ó, os passarinhos aqui, ó. Que da hora. O Lolozinho aqui, ó, mandando um beijão pra vocês. E vamos ver o que mais. Tem as cortinas aqui, já muda, né? Ó. Já muda, já começa um vermelho aqui as cortinas, ó. Janela de novo. E lembrando, tipo, a grossura das paredes aqui, ó. Parede super grossa. As cadeiras, elas eram vermelhas, ó. Mano, é luxo. É algo muito... E tinha lareira na cozinha, na sala de jantar tinha lareira. Eu nunca vi numa casa... uma sala de jantar na... Não, eu nunca vi uma lareira na sala de jantar. Eu nunca vi mesmo. E aqui tem um espelhão grandão, ó. Olha esse espelhão. Que da hora. Espelhão, dá pra ver tudo lá no... tudo lá atrás, ó. Olha isso. A lareirinha. Tem aqui outros quadros aqui, ó. Outras coisas. Ó. Homenagem Sociedade Brasileira para... Animação da Agricultura. Que da hora, velho. Que da hora. Muito histórico isso. Aqui tem alguma... tem uma coisa aqui, ó. Que eu não sei o que que é. Mas melhor nem mexer, né? Deixa eu só ver aqui se eu consigo mostrar. É alguma coisa empalhada, eu acho. É. Algum animal empalhado, que é melhor eu não mexer porque pode estragar. É algum animal, pessoal, empalhado. Mas pelo... pelo que dá pra perceber, ele tá, como fala, embalado pra, tipo, não sofrer a degradação, né? E não prejudicar ainda mais a conservação do local, do objeto. Ah, agora a gente vai ter que entrar na biblioteca, né, pessoal? Mas antes, deixa eu mostrar só pra vocês, ó. Ó o tanto de chifre, se eu não me engano, é tudo de cervo, ó. Tudo de cervo esses chifres aqui, ó. Ai. Tudo de cervo, ó. Ah, mas antes de entrar na biblioteca, deixa eu mostrar pra vocês, ó. É algo muito da hora, ó. Se liga. Aqui, se eu não me engano, é um negócio pra tecelar, né? Tecelar, costurar, não sei o certo. Lã de ovelha, ó. Tem até uma lã de ovelha aqui. É pra tecelar isso aqui, se eu não me engano. Assim que chama. E aqui tem um berço, acho que é um bercinho. Ou não, isso aqui é pra colocar café da manhã. É uma bandejinha pra colocar, tipo, café da manhã, sabe? Aqui, ó. Se eu não me engano, é isso. Olha que bonito. Tem que colocar alguns pratos aqui e tal. Que da hora. Bom, galera, seguinte. Saímos aqui da sala de jantar e vamos adentrar a biblioteca. E vocês vão se impressionar porque eu nunca na minha vida vi algo como isso. Nunca. E vamos nessa. Olha isso aqui. Já chegamos que tem um tapetinho. Colocamos o pé aqui, ó. E olha isso. Olha isso aqui. Olha isso, pessoal. Isso aqui é uma imensa biblioteca. Imensa biblioteca. Olha o tamanho dessa biblioteca.
vocês estão entendendo isso? Tipo, vocês estão tendo a noção do que é isso? Aqui tem livros, pessoal, assinados por pessoas importantes, livros muito importantes, e a primeira enciclopédia, eu não sei falar o certo, do mundo. Tipo assim, deixa eu explicar pra vocês. Até onde eu sei, né, é feito alguns livros, né, e alguns livros, eles têm a sua numeração. Então, como é assim, o primeiro, o segundo, o terceiro e tal. Aqui tem a primeira enciclopédia do mundo. Olha isso. É isso aqui. É a primeira enciclopédia do mundo tá aqui. Eu não vou relar aqui não vou pegar, eu vou perguntar depois pro proprietário se ele permite mostrar pra vocês essa enciclopédia. Porque pra vocês terem uma ideia, isso aqui é de verdade, pessoal. Quem entende de cultura e tudo mais vai confirmar. Isso aqui, o proprietário que me disse, ofereceram pra ele 1,5 milhão pelas enciclopédias aqui, e ele não aceitou. Porque isso aqui, pessoal, isso aqui é algo único, não existe mais. E foi oferecido 1,5 milhão. Sendo que aqui tem alguns livros que eu vou perguntar pra ele se ele permite mostrar pra vocês. Tem alguns livros que tem assinaturas de pessoas muito importantes. Então, isso aqui é eu tô num marco histórico. Esse local aqui é um marco histórico, sabe? É algo muito incrível mesmo. Olha a quantidade de livro que tem aqui, ó. Olha, tem na parte de cima, lá em cima. Olha aqui, olha isso. Olha a imensidão de livro que tem aqui, pessoal. De verdade mesmo, eu não sei se vocês estão tendo essa visão que eu tô tendo aqui, mas isso aqui é algo que eu nunca vi na minha vida, velho. Eu tô até emocionado, mano, tô me emocionando agora, velho, porque isso aqui é incrível, velho. É incrível, eu quero tentar passar pra vocês, velho, o sentimento que eu tô tendo, e eu tô emocionado, mano. Mano, isso aqui, poxa, velho, imagina toda a história que já teve aqui, pessoas reunindo, lendo livro. Meu, isso aqui na minha frente, olha isso aqui, ó. Ele tava me explicando que isso aqui, ó. Viu, aqui nós estamos, então, na famosa Biblioteca de Assis Brasil. Então, como você poderá perceber aqui, há mais de 15 mil volumes, 15 mil obras de diversos idiomas. Nós temos aqui a primeira enciclopédia escrita no mundo, Enciclopédia Diderot d'Alembert. Queres que eu coloque ou queres que eu abra aqui? Não, é você que acha melhor. Onde for melhor pra você. Nossa, olha o tamanho disso. Aqui então, um livro. Esse livro é de que época? 1761. É. Em francês. Meu Deus. Se quiseres ver, ó. É tudo em francês. Aqui, em romano. E aborda diversos temas, diversos assuntos, né? Então, bem preciosidade, né? Sim. Ela começou a ser escrita em 1761. São poucas exemplares dessa biblioteca que tem. Aqui nós temos uma enciclopédia de Diderot completa. Nós temos aqui também uma versão da Bíblia em russo. Nós temos aqui também a primeira edição escrita no mundo, que é um livro pequenininho, preto, que inclusive não está aqui, que a gente levou para um cofre, e ele é escrito de trás para a frente, e toda a borda das folhas e as letras, elas são banhadas a ouro, né? Então esse está num cofre, tá? Não está aqui, por questão de segurança. E então tem também um livro do Sêneca, tem a de Darwin, tá? A Origem das Espécies, das Plantas. Então, são sim obras, só para vocês terem uma ideia, de livros escritos entre 1400 a 1500, há 6 exemplares. Entre 1500 a 1600, são 8 exemplares. Aí daí de 1500 a 1600, então vai indo até chegar a mais de 15 mil livros. Há aqui também parte da Biblioteca Machado de Assis, do Capistrano de Abreu, Balzac, tem diversas obras raríssimas aqui. Por exemplo, outras obras, ó, Capistrano de Abreu, Shakespeare, Balzac. Shakespeare. Balzac. Darwin. Shakespeare. É. Darwin. É. Eu vi aqui, eu tinha visto ontem, aqui tem da Bíblia, né?
É a Bíblia aqui, ó. Dois volumes. Vamos ver de quando que é esse excesso aqui em russo. Nossa, aqui é a Sagrada Bíblia. É, isso a gente... Nos cobros, usuras de ele, de madelo que prestaste temeto... Em latim. Latim? Isso tá escrito em latim? É, pois como eu ouvi esse oído já é. Eu tá escrito em latim. De onde se lhe deu, está o nome de Babel. De confusão. Vamos ver de quando que é esse. Em cima acho que dizia que é da Espanha, né? Aqui tá Paris, ó. Não, mas é impressão, né? Sim. Eu quero ver. 1867. Essa Bíblia de 1867. La Sagrada Bíblia, é. La Sagrada Bíblia. Bem em portão de Augustino, se quiser. Tem como mostrar a capa dele? Ah. Olha que bonita. A Bíblia Sagrada. De 1867. Isso aqui só tem 3 no mundo inteiro. Isso aqui era uma bandeira, uma bandana, não sei ao certo, usada pelos... Melhor deixar ele explicar, né? É um lenço farroupilha, tá? Certo. Ele está aqui nesse quadro porque esse lenço... A Revolução Farroupilha ocorreu entre 1835 a 1845, quando o Rio Grande do Sul, por 10 anos, foi um país independente. Uhum. E o lenço farroupilha era um símbolo, um marco dos revolucionários da época. Então, esses lenços, pelo que se sabe da história, eles eram bordados na Alemanha, vinham para o Brasil de navio, e o governo federal procurava queimar todos quando chegava. Sim. Algum lote, parece que conseguiram desviar e tal, e que veio para o Brasil, e que hoje se tem conhecimento que há 3 lenços originais, um no museu em Piratini, um no museu Júlio de Castilho em Porto Alegre e esse aqui. Esse aqui é um dos que está ainda em melhor estado. Então ele está aqui com uma proteção de vidro para que as fibras, isso aqui já tem mais, vamos botar lá que fosse de 1840, tá? Então isso aqui está com 183 anos, mais ou menos, tá? Então tem mais de 180 anos, então ele está aqui ainda em perfeitas condições. Ele está mostrando aqui, ó, tem Shakespeare, ó. Tem Shakespeare aqui, pessoal. Shakespeare. Mano, tipo assim, eu tô relando em algo que, tipo assim, é muito valioso. Não em dinheiro, em história, sabe? Tem aquele, mostrou pra mim, tem alguma, ó, Dom Pedro, ó. Dom Pedro I, ó. Tem livro dos Estados Unidos, ó, tem coisa da América, ó. Não, South America pra baixo, a gente tá na South America. Tem muita coisa, mano, sei lá, ó, A Juventude de Machado de Assis, 1971. Eu não sei ler esse negócio aqui, ó. Capitania de São Paulo, Governo Provisório. Tem muita coisa aqui, ó. Arte da Cavalaria, ó. Arte da Cavalaria, Dante La Divina Comédia, Fronteira Argentino-Chilena em de Cordilheira de los Andes. Isso aqui, sei lá, acho que é inglesa, não sei. Argentina Avidência, sei lá, Evidência. Argentina Evidência. Deixa eu ver aqui, ó. Biblioteca Internacional de Obras Famosas. Vou pedir pra ele abrir pra vocês depois. Vou pedir pra ele abrir. Mas isso aqui é um dicionário. E como é um dicionário muito grande, tinha esse negócio aqui pra ele abrir, pra te ajudar a abrir, sabe? Então esse aqui é um dicionário que ele tem aqui. Como ele era muito volumoso, ele tinha isso aqui, ele criou aqui suporte. Um suporte para poder abrir ele para manusear melhor. Vai folhando conforme tu queres e vai pesquisando. Meu, que eu achei muito bonito isso aqui. Ah, eu quero. Imagina segurar isso aqui na mão. Como é que tu vai segurar? Não tem nem como. É sem condição. Volumoso, fácil primeiro de estragar. Primeiro que é pesadão, né? Então. Pesadão, e outro é grande, fácil então. De abrir, talvez no meio, né? E aí, tu simplesmente leu, usou ele. Fechou? Fechadinho. Acho que ele diz que algum de vocês já viram em filme, tipo esses filmes, sei lá, O Ladrão de Livros, eu não sei o nome dos filmes. Mas, velho, vocês estão entendendo? Vou tentar mostrar pra vocês aqui, ó. Tem outras coisas aqui, ó. Olha aqui, ó. Atlas. Olha isso. Vocês estão entendendo a importância de todos esses livros aqui? Vocês estão entendendo? Olha isso aqui que bonito, ó. Olha isso aqui que bonito. Olha isso. Olha isso.
Vou tentar mostrar pra vocês. Essa parte aqui que eu não mostrei muito bem, ó. Olha aqui, ó. The Oxford Companion do English Literature. Harvey. Meu, é muita coisa mesmo. É incrível isso aqui. Libraire Manuel do Libraire. Olha isso. Meu, o Observador Português. Meu, que lindo isso aqui. E tem uma escadinha, ó. Tem uma escadinha aqui que faz você subir lá em cima. Só que eu não vou tentar subir, porque essa escada é bem íngreme. E eu não tô numa condição física assim, tipo, nossa, Luan, você pode subir em qualquer lugar. Não. Então é melhor nem me arriscar, né? Eu sei que vocês concordam comigo. Mas enfim, vamos lá. Aqui eu esqueci também, né, o nome desse móvel. Mas era onde que sentava ali os livros, assinava as coisas e tudo mais. E aqui tem alguns livros, ó. Rio Grande do Sul. Entendeu, mano? É bem antigo, ó. É um livro bem antigo, ó. Olha isso. Olha. É melhor nem mexer, né? Só mostrar uma palhinha pra vocês. Mas, ó. Esse móvel. O Senhor da Guerra. Um romance. Olha. Essa aqui é carimbo, se eu não me engano. Se eu não me engano, é carimbo, eu acho. Aqui é pra colocar tinta, ó. Aqui é a tampinha. Pra coisa tinta, pra você pegar aquela pena, sabe? Coisa assim. Nossa, olha ela. Olha, lagartinho, ó. Lagartinho. Olha isso. Tem, acho que isso aqui é medalha, ó. Parece que é medalha, ó. Ó, que da hora. Medalha. Isso aqui é uma pata de cervo, se eu não me engano, é uma pata de cervo. Meu, que doido. Que doido. Que doido. La Sagrada Bíblia. Meu Deus do céu, mano. Tipo assim, isso aqui cheira a antiguidade. Cheira a antiguidade. Mas enfim, pessoal. Vamos pro próximo cômodo. Porque tem muita coisa. Tem muita, muita coisa ainda. Muita, muita, muita. Vocês não estão entendendo. Bom, vamos lá. Cobrozinha. Vamos para o próximo cômodo. Aqui, se eu não me engano, aqui era tipo... uma salinha, um escritóriozinho, alguma coisa do tipo, ó. E algo muito interessante assim, ó, é que o proprietário tava falando que recentemente veio uma mulher que ela entende de antiguidade e consegue, tipo, dar valores. Não sei como que se chama essa profissão, né? Mas ela falou que, tipo assim, esses móveis aqui valem, tipo, muito, muito dinheiro por conta de todo o valor histórico que eles têm, né? Isso aqui, ó, é madeira trançada naturalmente, sabe? Mas isso aqui faz conjunto com aquela mesinha e faz conjunto com essa aqui também, ó. Então, tipo, são coisas de muito, muito valor. E isso aqui, ó, é a mesma bandeirinha. Não é a mesma bandeira, né? É o mesmo símbolo daquela que eu mostrei pra vocês agora há pouco, que tem três no mundo inteiro. E dá pra entender, ó, aqui, ó, República Rio Grande, Rio Grandense, 1835, 20 de setembro. Antes escrevia setembro, antigamente. Liberdade, igualdade, humanidade. Olha. Nossa, mas isso aqui é muito incrível. Eu não sei o que que é isso, o que que seria isso aqui. Mas é bonito. Eu acho que, sabe o que isso aqui é? Pra, tipo, pendurar a caneta, sabe, ó. Ou não, não sei. Eu não sei o que seria. Meu Deus do céu, mano, isso aqui é muito da hora. Muito, muito da hora. E uma coisa muito importante, que ele até falou pra mim, que tipo assim, esses móveis aqui, eles se tratam tipo como se fosse uma obra, esses móveis. Não são só móveis, é uma obra. Tanto que aqui tem a assinatura de quem fez, que não se... ó, Marjorie Lee. É, quando ele for fazer a restauração, ele não pode, tipo assim, tirar essa assinatura, porque isso aqui é o que faz, tipo, marcar esses móveis como histórico, né? Então, velho, muito da hora. Muito da hora mesmo. Ele tinha comentado sobre essa imagem aqui, porque essa imagem foi tirada e tem uma joaninha na mão dessa mulher, que eu não lembro ao certo quem que é. Olha que da hora. Aquela foto foi tirada aqui, nesse casarão. Nesse casarão não, né? Nesse castelo. Olha. Meu Deus, velho. Que algo incrível. Aqui tem uma outra lareira.
Uma outra lareira. Se eu não me engano, todos os cômodos têm lareira. Todos os cômodos têm lareira. Olha isso. Isso aqui eu não sei o que é. Deixa eu ver. Não sei o que é isso. Isso aqui é madeira. Ah, isso aqui é madeira, tipo, pra você escolher que tipo de madeira você quer. Se eu não me engano, é isso. Tipo, ah, você quer o acabamento com a madeira. Aí você escolhe, ó. Tem como você escolher o acabamento da madeira, olha isso. É como se fosse... Você quer qual paleta de cor na sua casa? Aí você escolhe. É a mesma coisa aqui. Ó, e a cortina, todas as cortinas em cada cômodo muda, ó. Cada cômodo muda a cortina, ó. Olha isso. Que bonito. E olha a grossura dessas janelas aqui. Eu não tinha mostrado antes. Mas agora você imagina o peso de eu empurrar essa janela aqui, ó. Olha. Bom, vamos lá. Vamos continuar. Aqui, saímos desse quartinho aqui, desse escritório, e a gente vem pra cá. Aqui, pelo que o proprietário me falou, aqui era o quarto do Assis. E está completamente intacto. Completamente intacto. Galera, completamente intacto tá esse quarto. Vamos começar aqui, ó. Aqui era o closet dele, ó. Aqui era a parte do closet, se eu não me engano, né? Tem uns armários aqui, ó. Tem até algumas coisas aqui dentro, que já que eu mostro pra vocês. Aqui era o quarto dele, ó. Já começa com essa penteadeira. Olha essa penteadeira, pessoal. Olha essa penteadeira, que coisa mais linda. Isso aqui eu não lembro ao certo o que é, mas eu acho que é alguma coisa pra marcar, ó. Você aperta e abaixa aqui embaixo. Seria alguma coisa pra marcar. Olha essa penteadeira. Olha os detalhes dessa penteadeira, ó. Que coisa mais bonita. E aqui, o Lolozinho de novo. Eu já vi esse cara aqui. E eu acho que eu já vi esse cara em algum lugar. Tipo, não na rua de casa, mas tipo... Eu já vi alguma coisa dele assim, mano. Eu acredito que eu já tenha visto sim. Bom, aqui tem uma máquina de costura. Da época, ó. Olha isso. Que da hora. Temos aqui uma outra penteadeira. Uma outra penteadeira nesse lado aqui. Olha isso aqui. Olha isso. Que negócio incrível. Aqui é um... Como se fosse um abajur, né? Que na época era um tipo como se fosse um lampiãozinho. Que tinha querosene. E acendia a luz aqui. Temos aqui... Olha, um baúzinho. Olha que coisa linda. Olha isso. Que bonitinho, velho. Meu, que bagulho bonito. Aqui provavelmente era vidros de perfume, ó. Vidros de perfume. Olha. Olha isso. Nossa senhora. Nossa senhora. Bom, aqui temos um espelho. Olha, tá vendo que tem umas marcações aqui, ó. Vai ter que ser feita a restauração, porque, ó, aqui rachou, ó. Vai ter que ser feito uma restauração. Temos aqui uma mala. Olha essa mala. Melhor nem mexer, porque isso aqui deve ser algo muito antigo. Isso aqui, ó, é madeira, ó. E se eu não me engano, é madeira isso aqui, ó. É madeira. Temos aqui uma lareira gigantesca. Olha essa lareira, que gigante. Olha isso. Aqui tinha um quadro. Que esse quadro, se eu não me engano, tá aqui, ó. Já vou mostrar pra vocês. Olha o cuidado que tinha pras coisas aqui, ó. Você pegava isso aqui e você varria aqui, ó. A poeira da lareira. Meu Deus do céu, que bagulho da hora. Aqui você usava pra pegar, né, ó. Olha isso. Era tudo detalhado, tudo. Mano, já vou mostrar o banheiro, vocês vão gostar pra caramba. Aqui é um banheiro. Aqui era o quarto do Assis, pessoal. O antigo... Quem construiu, né, o local. E olha isso aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Isso aqui é um quadro dele... Pintado a tinta óleo. Tem vários outros quadros aqui, ó. Vários outros quadros, ó. Vários. Tem outros ali no lado, ali, ó. Olha, olha isso. Olha isso aqui. Olha isso. Meu Deus do céu, mano. Que bagulho bonito. Meu, que incrível, que incrível. Olha isso aqui. Meu Deus do céu.
Olha esse criado mudo aqui, ó. Olha isso aqui. É ouro, ó. É amarelo, é ouro. Meu, olha essa cama. A cama é de ferro, ó. É a cama de ferro e é trançado, ó. Olha aqui, ó. Pra dar mais maciez, ó. No colchão. É de ferro, ó. É ferro, pessoal. Tá entendendo? É ferro isso aqui. Ferro. Olha isso. Aqui tem muita coisa, pessoal. Muita coisa. Impossível, tipo... Mano, tem umas roupas aqui ainda, ó, pessoal. Tem umas roupas. Mano, tem cheiro... Cheiro de antiguidade isso aqui, meu Deus do céu. Mano, não dá pra acreditar, velho, que isso aqui foi usado por pessoas tão importantes aqui no Brasil, meu. Mano, tem vestido, pessoal. Olha isso aqui. Vestido, acho que é vestido. Isso aqui é uma camisola, não sei o certo, ó. Isso aqui deve ter papo de uns 100 anos, ó. Tem paletó aqui, ó. Olha isso. Camiseta. Meu Deus do céu, não tô acreditando nisso. De verdade, olha. Olha, olha isso. Olha isso. Olha. Meu, vocês estão entendendo isso? Não sei se vocês estão entendendo tudo isso. Não sei. Tipo, isso aqui é algo. Olha isso. Olha a coroinha. Olha. Olha aqui, ó. Aqui era pra ficar aqui assim, ó. Olha. Tem algumas roupas de cama. E olha, mano, o guarda-roupa não é madeira direta, é um pano, ó. Eu nunca vi assim, velho. Mano, tipo assim, tem cheiro de antiguidade. Não sei se vocês estão ligados o que é cheiro de antiguidade. Eu também não sei definir um cheiro de antiguidade, mas tem cheiro de antiguidade isso aqui. Esse aqui dá... Abre, será? Eu não sei se abre. Olha! Olha isso! Olha isso, mano, é tudo detalhe de dourado, ó. Tudo dourado. Tem uns guarda-chuva aqui. Olha esse guarda-chuva aqui, meu. Olha isso. Meu, que negócio bonito. Olha esse aqui. Olha esse. Meu Deus do céu. Olha esse outro aqui. Mano, os guarda-chuva antigamente, velho. Tipo, o negócio tá inteiro. Hoje em dia os guarda-chuva, mano, você, na primeira chuva, o bagulho já sai tudo furado com os granizos que chove aqui. Nossa senhora. Vou abrir outras gavetas aqui só pra dar uma olhada. Acho que der pra abrir, né? Olha, aqui ele explicou pra mim, são luvas de duquesa, sabe, ó. Ele vai explicar pra mim depois, ó. São luvas de duquesa. Meu, que louco, que louco, que louco. Ele já mostrou o negócio pra mim. Que era negócio que... Não sei se tá nesse... Acho que não tá nesse quarto. Tem um negócio aqui. Eu não sei como que chama, pessoal. Sabe aquele negócio que as mulheres usam pra afinar a cintura? Que coloca e afina a cintura, afina a costela, sabe? Que força pra coisa a costela. Tem aqui, só que eu não sei se é aqui dentro desse quarto. Eu não sei o certo se é aqui dentro desse quarto. Deve ser nos quartos de cima. Tem aqui, e é daquela época. Vocês vão ver que diferença que tem desse... Eu não sei como chama esse objeto, né? Mas a diferença que desse objeto de hoje pro antigamente. O bagulho tem madeira, sabe? É muito bizarro. Mas enfim, parece até um colete de ajeitar a coluna, mas não é. Tem um espelhão aqui grandão. Um espelhão aqui grandão. Cadeiras aqui, ó. Olha esse quarto, pessoal. Olha esse quarto. Que negócio incrível. Tem um quadro aqui. Que é aqui também, ó. É aqui esse quadro, ó. É um local aqui do castelo. Tem alguns quadros aqui embaixo. Olha, um boi. Olha isso. Meu Deus do céu. É muita antiguidade para um lugar só. Muita antiguidade. Muita, muita antiguidade. Eu tô incrédulo. Eu nem sei se existe essa palavra, mas eu tô incrédulo. Incrédulo. E olha o estilo dessas cortinas aqui, ó. Elas são meio que quadradas, ó. Tá vendo? É diferente das outras lá, ó. Elas são meio que quadradas. Olha isso. Meu. Que coisa linda. Que coisa linda de se ver, na moral. Meu Deus do céu. Agora eu nem sei onde que eu vou mais. O banheiro. Tem um banheiro, pessoal. Se liga. Tem um quarto aqui, né? Tem um quarto. E aqui é a parte do banheiro. Se liga nesse banheiro, pessoal. Que coisa linda, na moral. Eu só vou mostrar pra vocês. E vocês vão tirando suas conclusões. Eu não vou falar nada, mano.
Não, eu vou falar assim. É porque eu vou explicar o que eu sei e algumas pessoas talvez não saibam, né? Mas isso aqui era o aquecedor. Isso aqui era o aquecedor. Que na época ele explicou pra mim, mas isso aqui é o aquecedor. Isso aqui é uma balança. É uma balança da época, ó. Eu vou ver meu peso aqui, ó. Nossa, quase quebrou o bagulho. Nossa senhora. É sério isso? É sério isso, balança? Não tô acreditando, essa balança é quebrada, mano. Papo reto. Ah, mas eu tô de bolsa, né, velho? Tô de bolsa, né? Então beleza, a bolsa tem o quê? Uns 30 quilos? Então tô com uns... Tô com uns 80 quilos, que é isso? A bolsa tem 30? É, 80 quilos. Aqui, é pra eles tomarem banho, ó. Pra tomarem banho. Aqui era coisa, ó. Hot, cold. Hot é quente, né? Cold acho que é gelado, não sei. Aqui, ó. Quente, ó. Quente, fria. E olha essa pia. Olha essa pia como que é. Eu nunca vi na minha vida uma pia assim, ó. Olha que luxo. Imagina isso aqui. Isso aqui antigamente era um grande luxo. Eu não sei o que é isso. Sei lá, não sei nem se eu podia tirar isso aqui, mas... Eu não sei o que é. Melhor deixar no lugar. Eu não sei o que é aquilo ali, não. Mas, ó. Um bidezinho. Bidezinho, mano, muito bonito. Essa pia aqui, eu nunca vi algo assim, velho. Sério mesmo, ó. Olha isso. Eu nunca vi algo assim na minha vida. Aqui tem um espelhinho. Espelhinho. Olha, que bonitinho. Aqui tem um armáriozinho. Poderia ser um roupeiro, né? Um roupeiro pra guardar roupa e tal. Eu acho que, tipo assim, aqui não seria pra guardar roupa dele sair, vamos dizer assim, né? É mais pijama. Tipo, tomar um banho aqui e tal. Já ia pro quarto? Já pegava seu pijama aqui e já ia pro quarto, sabe? Não precisava se trocar no quarto, né? Aqui é pra colocar roupa já suja. Mas enfim, vamos lá. Vamos continuar. Mano, esse banheiro, eu nunca vi algo assim, né? Olha a altura desse teto. Que coisa linda. Voltamos aqui para o quarto do Assis. Olha isso. Agora que eu vi. Agora que eu vi. Bom, voltamos para o quarto do Assis, que era o proprietário, quem construiu, né, o castelo. E agora a gente vai continuar. Aqui a gente vai para uma outra sala de... Outra sala de comida, né, de jantar. Mas antes, vamos abrir aqui para ver o que tem para... Ah, aqui é tipo tapete. Essas coisas, ó. Tem umas tesouras aqui, ó. Mano, tipo, essas tesouras deve ter mais de 50 anos, essa tesoura, sei lá. Bem antigo. Tem algumas roupas aqui, ó. Bagunça, ó. Tá escrito bagunça. Sei lá, ó, lã. Tem lã pra costura, ó. Muita lã pra costura. Tem algumas coisas dobradinhas aqui. Eu não vou mexer, deixar do jeito que tá. Mas olha o capricho que é esses móveis aqui, pessoal. Olha isso. O capricho que é isso. Aqui. Olha a porta. Agora que eu reparei, olha como que é a porta. A porta passa essa aqui, ó. Você vem aqui, ó. Ó. Olha, eu nunca vi assim, ó. Tem tipo uma coluna aqui, ó. Que doido. Que doido, que doido. Enfim, ó. Aqui é tipo um roupeiro. Roupeiro, ó. As roupas, tem cortina aqui, ó. Tem tudo. E o incrível, pessoal, o incrível é que, tipo assim, a gente não tá. A gente tá dizendo, a gente tá falando. A gente tá falando de um castelo. Um castelo que, tipo assim, tudo remete à Europa, sabe? Fora do país. Só que é no Brasil. Tudo que tem dentro dele não tem nada do Brasil. Nada. Tudo é fora. Alemanha, Portugal, Espanha, sei lá, França, Itália. É algo. Véi. Eu não sei se vocês estão entendendo aí, tão admirado assim como eu, mas... Isso aqui tá sendo inacreditável pra mim, é inacreditável. Ó, aqui já é tipo assim, como se fosse uma outra sala de janta, né? Uma outra sala de janta. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês, porque tem muito mais coisa pra mostrar. Muito, muito mesmo. Aqui tem alguns livros, ó. Alguns livros, né? Nada comparado ao tamanho da biblioteca, né? Nada comparado. Aqui tem algumas louças que, tipo, pelo que ele falou, são 70 e poucos pratos. Aqui, pessoal, eles são folhados a ouro, ó. Vocês estão vendo essa parte dourada aqui em volta aqui? São folhados a ouro, ó.
tudo folhado a ouro. E isso aqui não é brasão, é mono alguma coisa, ele vai falar depois. Vai ter o trechinho dele explicando. É mono alguma coisa o nome daqui, ó. Tem uns brasão aqui. Tem algo muito interessante aqui, ó, que tipo assim, eu vou arriscar só mostrar pra vocês, não vou pegar, porque é de um valor muito alto, muito alto. Aqui a gente vai falar de algo que tipo assim, mano, eu nunca na minha vida imaginei ter algo como isso com esse tipo de material. Vocês estão acostumados, e eu também, né, a tomar tipo suco em jarra, tipo assim, você faz o seu suquinho Tang na jarra de plástico, sabe, ou uma jarra de vidro, quem é mais sofisticado. Eu faço na de plástico, né, porque eu não tenho condição. E aqui a gente tá falando de uma jarra de fazer suquinho, que é feita de prata e cristal. Olha isso aqui. Isso aqui é prata e cristal. Isso aqui, ó. Pessoal, isso aqui é pesado pra caramba. Muito pesado, tem que tomar muito cuidado. Porque se acontece alguma coisa com isso, eu estou lascadinho pro resto da minha vida, até depois, quem vier depois de mim. Olha isso. Meu, eu tô inacreditável. Sério mesmo. Olha isso. Olha quanta coisa. Isso aqui é bronze, se eu não me engano. Essa parte aqui já é bronze. Olha isso aqui. Isso aqui provavelmente é pra não sei. É soro? Não sei ao certo. Não sei o que seria. O que é isso aqui? Benjamin. Não sei o que é isso. Não sei o que seria isso. Mas é muita coisa mesmo. Bom, vamos fechar aqui e vamos para o próximo cômodo. Não, próximo cômodo não, porque tem muita mais coisa para mostrar. Isso aqui é uma antiguidade muito rara também, ele tinha mostrado para mim. Mas se liga, olha, tem coisa escrita aqui, ó. Tem algumas coisas escritas aparentemente, ó. Mas ó, olha isso. Aqui tem uns dragões, ó. Tem alguns dragões, mano. É tipo, é tudo detalhado mesmo, ó. Tudo. E é tudo conjuntinho, ó. Tudo conjunto, ó. Tem um relógio ali, ó. Tem um relógio aqui. Muito antigo. Olha isso. Muito antigo, de ferro aqui, ó. Ferro. Meu, eu tô abismado. Abismado com tudo isso, de verdade. Eu nunca imaginei na minha vida, tipo, entrar num lugar assim... Desse jeito, sabe? Deixa eu ver o que tem aqui. Ah, aqui dá na biblioteca. Essa porta aqui dá na biblioteca. Então, deixa fechado, que a gente já passou por lá. Olha esse lustre aqui. Olha esse lustre. Olha que doido. As cortinas, como era? Que bonito. Olha isso. Meu, tá quase escurecendo. Aqui é uma dispensa. Aqui é uma dispensa, mas tipo, tá bem deteriorado, melhor nem relar muito assim, mas ó, tem lampiãozinho, ó o lampião, que da hora. Tem um rádio fita, ó, rádio de fita. Ah, não tem como mostrar, pessoal, porque tá bem limitado o espaço meu aqui, ó. Porque tá bem... Olha aí a porta, ó, mexendo. É melhor nem entrar aqui, que tá bem deteriorado aqui essa parte, ó. Mas ó... Deixa eu ver se eu... Olha, tem um cortador de grama. Tem algumas chaves aqui. Eu vou deixar pra mostrar depois. Pra ver se eu consigo mostrar depois. Conjunto com ele. Mas vamos lá. Aqui eu já entrei. Aqui? É, aqui eu dou de volta naquela sala de jantar lá que eu tinha mostrado pra vocês. Que tem uns servos, ó. E tal. Aqui eu entro... Ah, aqui é uma parte da cozinha, ó. Aqui é uma parte da cozinha. Olha isso. Por que que eu tô falando que é uma parte da cozinha? Porque, o que que acontece? Aqui é a parte, vamos dizer assim, aqui era a parte de moradia do castelo. Aqui embaixo é onde eu tô, aí sim é a parte funcional da cozinha. Vocês vão entender o porquê. Aqui é a parte, tipo assim, que recebia os alimentos. Eu vou mostrar pra vocês como que era recebido, porque na parte de baixo aqui era onde era feito, que eu vou mostrar pra vocês depois. E aqui recebia os alimentos. E era recebido dessa forma aqui, ó. De elevador. E tipo assim, é elevador todo manual, né? Aqui, ó. Aqui tem um elevador. Que você puxava lá de baixo, ó.
Tem até a coisa aqui, ó. A parte mecânica, né, do elevador. E o elevador fica ali embaixo, ali, ó. Então subia o alimento e se pegava as coisas aqui para servir quem tava aqui na casa. Os hóspedes e tudo mais, né? Tipo, desde aquela época já tinha isso, né? É uma explosão de informação, sabe? Aqui tem uma pequena chaleira, bem pequena mesmo, olha o tamanho da minha mão. E olha que minha mão é grande, ó. Olha o tamanho dessa chaleira, aqui é uma leiteira. E é muito pesada, ó. Muito pesada. Temos aqui um reloginho. Temos aqui pesos, porque aqui é uma balancinha, ó. Quer ver, ó? Vou mostrar pra vocês. Ó, não. Eu vou mostrar um pouquinho diferente, ó. Vou pegar esse pesinho pequeno, você coloca aqui, ó. Entendeu? Aí você pega esse aqui, ó, e coloca nesse lado aqui, ó. É uma balança de precisão essa daqui, entendeu? E olha, tipo, vocês podem ver que, tipo, tudo é detalhado, ó. Porque olha como que era. Olha isso. Olha. Meu, é muito bonitinho. Muito bonitinho mesmo. Aqui tem algumas coisas da época também, ó. Ah, agora que eu entendi, ó. Aqui é pra puxar o elevador. Eu nem vou tentar, mas aqui era pra puxar. Era manivela pra puxar o elevador. Olha que da hora. Aqui provavelmente era o freio. É alguma coisa assim pra frear o elevador, eu acho. E aqui você puxava. Tem algumas coisas, ó. Balança. Balança. Balancinha. Tem muita coisa aqui. Muita, muita mesmo, ó. Olha isso. As louças aqui, ó. Tem chaleira, tem algumas coisas embaladas aqui para preservar. Tem logo uma aranhona aqui, marota. Tem que tomar cuidado. Tem um fogãozinho, eu acho que isso aqui não. Esse aqui é um fogãozinho. Um aquecedor, eu não sei o certo. Mas ó, bonitinho. Muito bonitinho. Aqui tem algumas coisas, ó. Ó. Aqui tem mais coisas, ó. Tem as taças aqui e tudo mais. Tem os copos aqui, ó. Aqui embaixo. Tem muita coisa mesmo. Olha, ó as xicrinhas que bonitinha. Ó os copos, ó as taças. Tem muita coisa mesmo. E aqui tem mais coisa ainda. Tem mais coisa ainda. Olha. Olha isso. Olha que bonito. É tudo detalhado, tudo. Olha que bonitinho. O que é isso aqui? Não sei o que é isso. Mas tem uma abreviação AB. AB. Assis Brasil. É verdade. E tem até os nomes aqui, ó. Ó, esse aqui era do Eduardo, ó. Eduardo. Eu não sei ao certo o que seria isso. O que seria esses negocinhos aqui. Mas com certeza pra alguma função era, né? Olha os copos como eram. Olha que bonitinho. Tem muita coisa. Olha os talheres aqui, ó. Os talheres. Meu Deus do céu. Nossa senhora. Mano, não vai dar, velho. Não vai dar, eu vou ter que, tipo, vir uma outra hora continuar gravando com vocês, porque tem muita coisa, pessoal. Mentira. Loluzinho mandou avisar que ele sim pensou em dividir esse vídeo, mas para ele é um lugar extremamente incrível e se esforçou para entregar o conteúdo completo para vocês. Lembrando que apesar desse esforço há um grande problema, a plataforma não entrega vídeos muito longos e como vocês podem ver estamos quase passando das 2 horas de vídeo, então deixa o like, comenta e compartilha porque vídeos assim são difíceis de ser entregues. Então vamos continuar com essa incrível exploração, galerinha. Eu posso estar com a mesma roupa, só que não é o mesmo dia. Como vocês podem ver, estou de manhã. No vídeo anterior, estava de tarde. E eu estou aqui novamente no Castelo de Assis Brasil, que é esse castelo gigantesco e histórico, com relíquias extraordinárias, que eu não tenho dimensão de nada disso, mas eu acredito e eu sei que é algo que não tem dinheiro nenhum que pague. E como vocês viram no vídeo anterior, aqui vocês podem perceber, ó, aqui tem um subsolo, tem esse andar, tem aquele andar, tem a parte de cima e tem a outra parte de cima. Então são 1, 2, 3, 4, 5.
5 andares. E eu só filmei esse andar aqui, ó. Que é dessa janelinha aqui, ó. Eu só filmei esse andar. Falta muita coisa pra mostrar pra vocês, tipo, muita mesmo. E nesse vídeo aqui eu vou mostrar o restante. E lembrando que além do castelo, tem um cemitério. Onde o Assis Brasil está enterrado. Eu vou mostrar pra vocês depois, fechou? Então vamos lá, pessoal. Vamos nessa aventura que o bagulho vai ser louco, vai ser louco. Vamos lá, vamos recapitular tudo que a gente tinha visto no outro vídeo pra vocês se lembrarem, ó. Vamos lá. As escadinhas... Pra vocês terem ideia, pessoal, tudo aqui, ó. Como vocês viram no vídeo anterior, eu já expliquei. Tudo aqui, tudo, até esses trevos aqui de quatro folhas e tal, tudo tem uma simbologia, tudo, tudo. Essas pedras, pra vocês terem ideia, é de Portugal, trazida de navio. Essas pedras aqui, se eu não me engano, elas eram as pedras que eram utilizadas pra dar o peso no navio, entendeu? E trouxeram de navio lá de Portugal pra cá e colocaram aqui. E um detalhe que eu descobri ontem, né? Quem fez essa passarela aqui, essa calçadinha aqui e tal, é nada mais nada menos que, eu não sei o nome, óbvio, né? Mas nada mais nada menos que quem fez a calçada de Copacabana. Vocês estão entendendo, tipo, a dimensão disso? O quão histórico é esse lugar? Enfim, vamos lá. Antes de continuar, Loluzinho vai mostrar para vocês um item extremamente raro. Um baú produzido pela marca Louis Vuitton que foi feito especialmente ao Assis Brasil. Nossa! Nossa senhora! Ah, esse aqui que é o baú? É. Nossa senhora! Já existia naquela época Louis Vuitton? Sim, ela é. Deixa eu ver. Galera, isso aqui é um baú da Louis Vuitton. Ali, ó. Louis Vuitton. Deixa eu tirar um. Ah, tem como tirar isso aqui? Meu Deus do céu. Não tô gritando. Primeira coisa da Louis Vuitton que eu relo. Tá até medo de relar. E quanto tempo tem mais ou menos esse baú? Isso aqui tem. Deve ter uns. Mais de 120 anos. Nossa senhora. Mas na época. Na época, assim, a Louis Vuitton já era o que ela é hoje ou era uma marca que já estava sendo. Já era famosa. Já era famosa já. De Paris, né? Uhum. Deve ter a data, vê se tu. Eu tô sem óculos. Aqui, ó, Chicago, 1893. Mas é Londres. Londres. Aqui, ó, Madeleine, não sei ler, né? Mas Paris, 1889. Então, sim. E aqui tem 1893. É dessa época. Não, acho que é 1889 mesmo. É de 1889. Tem mais ou menos uns 140, 130 e poucos anos. Meu, é um baú da Louis Vuitton. Caramba. Aqui, ó, aqui tem as iniciais. Aonde? Vou botar aqui pra ficar mais fácil pra você. Aqui, ó. A B de Assis Brasil. Peraí, isso aqui foi feito pra ele? É. É sério? Cá, foi pedido dele, porque isso era muito de navio. E... Nossa, então é um, assim, é um objeto único, né? Aqui tem que é Louis Vuitton, made in France. Nossa senhora, que lindo. Não, isso aqui é muito bonito. É muito bonito. Nossa, não, sensacional. Tem até nos coisinhos tem o nome, Louis Vuitton. Isso aqui já foi restaurado ou não, vai, não, ser? Vai ser restaurado. É. Só foi feita uma detetização por causa da praça. Ah, certo. É grande. Partições, né? Uhum. Esse aqui. Isso aqui era ele utilizava para transportar coisa no navio, roupas. Né? Roupa, sei lá, alguma coisa assim, né? Às vezes uma bengalinha, uhum. Um dedo pra ir na África pra ver. Ah, é uma luva. Nossa! É. Agora tá sujo, né? Aham. Pra enxergar um pouquinho mais de longe. Tipo um binóculo. Né? Sim. Isso é tudo bengalinha, né? É. Esse aqui era pra, por exemplo, tu vai, tu quer pegar e abrir. Pra sentar, cravo no chão e sentar. Nossa! Eu já vi isso aí em filme. Essa aqui é uma outra também, uma pontinha. Ah, sim. Pra se defender, qualquer coisa, né? E a cabecinha parece um chifre. E é um... Uma patinha de cerdo. Uma patinha, né? É. Tá tudo meio abandonado. Aham. Vamos ter que dar uma selecionada e ver o que é. Uhum. Nossa, é muito livro. Muito livro mesmo. Uhum. Mas isso aqui não tava na biblioteca? Não, não. Isso que tá aqui não tá nem catalogado. Entendi.
E aí nós vamos ver o que tem interesse, o que não tem. Sim. Pra eles não deixaram pedir pra nada nem mexer por causa da contaminação. Uhum. Assim. Vamos subir aqui, ó. Deixa eu guardar esse holofote. Deixa eu guardar esse holofote. Porque eu tô me atrapalhando bastante com dois holofotes. Mas isso aqui é pra mim tentar iluminar o máximo pra vocês, pessoal. Porque eu me preocupo com vocês. Assim como vocês se preocupam comigo, eu me preocupo muito com vocês. Porque vocês são como flores. Eu tento regar todo dia com alegria e amor pra vocês crescerem sendo pessoas incríveis uns para os outros. Lolo, pensamentos bonitos. Enfim, vamos lá. Bom, temos aqui um quadro. Olha o tamanho dessa escada aqui. Olha o tamanho dessa escada. Aqui a gente tava lá embaixo. Essa escada é gigante, velho. Gigante. É muito alta. E aqui, pelo que eu vi, são dois quartos e um banheiro. São dois quartos e um banheiro aqui. Olha. Ai, já cansei. Rapaz, sério mesmo. É cansativo andar nesse castelo. Enfim, vamos lá. Subi a escada. Aqui tem um banheiro que eu já vou mostrar pra vocês. Vamos adentrar a esse primeiro quarto aqui, ó. Que, mano, também tem coisas, tipo, tudo da época muito antigo, ó. Olha isso, essa cama. Tem uns estofados aqui, ó. Olha o tamanho do guarda-roupa aqui. Azulzão, ó. Acho que não dá pra abrir. Eu acho. Bom, não vou tentar abrir. Beleza. Olha a cortininha. Olha essa cortininha. Olha isso. Aqui dá pra ver um pouquinho da mata lá embaixo, ó. Só um pouquinho da mata. Olha que da hora. Isso aqui dá pra fechar, ó. Eu acho. Ah, tá emperrado. Ou não. Ah, eu acho que antigamente dava, né? Tipo, isso aqui acho que fechava, sabe? Tipo, fazer assim, ó. Bom. Aqui acho que é uma penteadeirazinha. Alguma coisa do tipo. Temos aqui um coisa. Esqueci o nome disso aqui. É um toca-disco, né? No caso, né? Um toca-disco, provavelmente não era da época em si do castelo, mas mesmo assim é algo bem antigo, ó. É da Philips, ó. Da Philips. Tem um negocinho no toca-disco, colocava o disco aqui, aí você aumentava o volume e tal. Bem bonitinho. E bem antigo, né? Bem antigo. Aqui tem uma cômoda. Olha o tamanho desse coisa, desse abajur. O tamanho disso. Meu... Isso aqui provavelmente deve ser da Europa, sabe? Esse abajur. Com certeza Itália. Porque eu faço urbanismo e arquitetura. Olha o teto disso. Aqui tem uma lareira que, pelo que eu vi, é a única lareira. Única que tem serpentina aqui, ó. É a única que tem serpentina. Que ela aquece o banheiro que tá ali ao lado. É a única lareira que tem serpentina. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa. Tomara que não tenha aranha. Não tem nada. Vamos continuar. Vamos continuar. E aqui ao lado, aqui à esquerda, aqui tem um outro quarto. Que não tem tanta coisa assim como o outro. Tem umas camas que eram todas de ferro, ó. Todas de ferro. Isso aqui deve ser muito confortável de dormir, ó. Olha isso. Aqui eu acho que é uma coisinha de tênis. Tênis não. De ping-pong. Tem aqui uma coisa. Isso aqui, ó. Isso aqui é um espelho de cristal. Eu não sei o nome certo, mas é um espelho de cristal. Dá pra ver o Lolozinho, ó. Lolozinho, tem um armário aqui vermelho. Parecido com aquele azul, só que ele é vermelho. E beleza, tipo, não tem mais coisa aqui nesse quarto. Esse quarto aqui já tá um pouquinho mais, vamos dizer assim, meio cru, né? Não tem tanta coisa. E ali, ao lado aqui, ó. Voltando para essa parte, aqui tem o banheiro. Que ali, ó, a serpentina esquentava essa caixinha d'água aí. E trazia água quente pra esse banheiro aqui. Doido, né? Doido, doido, doido. Muito doido. Enfim, vamos descer. Vamos descer porque tem mais coisa pra cima ainda. Vocês acham que é só isso aqui, fi? Esqueça, esqueça. Tem muito mais coisa. Muito, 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 muito mais mesmo. Enfim, vamos lá. Então agora, pessoal, ó, eu subi aqui.
né? Subir aqui, só recapitulando. Aqui é o porão. E agora vamos entrar... deixa eu lembrar onde que é a subida. Porque tem não, tem uma subida aqui pro andar de cima. E depois tem duas subidas para duas torres no aqui, ó. Tem a subida aqui, tem duas subidas para as torres lá de cima, lá no outro andar, né? Então vamos lá. Tem a subida aqui. Vai para a parte dos quartos, né? Que é a parte dos quartos. Já começa que, tipo, aqui, ó, tem alguns bonecos, ó. Tem alguns bonecos e eles estão, tipo, de outros países, ó. Esses bonequinhos aqui, ó. Olha isso. Olha que bonitinho. Olha, tem da Espanha, ó. Toureiro, ó. Olha isso. Olha que da hora. Tem vários bonequinhos, ó. Ó, tem galinha. Olha que doideira, que da hora. Mano, muito louco, né? Olha isso. Meu, sei lá, é muito incrível. Cada detalhe aqui é, tipo, é tudo incrível. Bom, subindo, aqui já dá direto os quartos. Eu já vou mostrar vamos dizer assim, o quarto que mais me chamou a atenção desses, ó, porque tem uma entrada, duas, três, quatro, cinco. Só que um desses aqui me chamou muita atenção, que é esse aqui, que eu acredito que vocês vão se impressionar muito, porque isso aqui vai lembrar muito o filme americano, juro pra vocês. Vocês vão entender. E depois que eu sair dos quartos, eu vou mostrar essa parte que é uma sala, né? Uma sala de... um hall de entrada do segundo andar, sabe? Não sei ao certo que nome daria isso. Mas como fosse um hall, vamos dizer assim, né? E vamos lá. Olha isso aqui. Tem uma caminha toda detalhada. Tem aqui uma cristaleira... não é cristaleira, é penteadeira, né? Uma penteadeira. Aqui os vidrinhos de perfume. Tudo da época, ó. Vidrinho de perfume, um ferro de passar aqui. Tem aqui, ó, uma caixinha com uma boneca. Uma bonequinha. Que eu não sei ao certo o que seria essa boneca. Não sei. Não sei o que seria. Outra bonequinha. Que aguentinho. Mó bonitinho. Isso aqui eu não sei o que que é. Drogas. Dispensa de gestão de... ah, isso aqui acho que é remédio. Alguma coisa assim. Aqui tem uma outra caixinha. Olha que bonitinho. Uma outra caixinha. Muito bonitinha. Tem gaveta. Que aqui, pessoal, aqui é perceptível, né? Que aqui era o quarto das crianças, né? Aqui era o quarto das crianças. Não sei se vocês perceberam, né? Porque isso aqui é um quarto de criança. E se liga, aqui tem muito detalhe pra mostrar, hein? Aqui tem detalhe, hein? Se liga só, aqui é uma casinha de boneca, né? Só que, velho, olha por dentro dessa casinha de bonecas, de verdade, olha isso. Casinha de boneca. Tem varanda. Tem as bonequinhas aqui dentro, ó. Eu não vou conseguir ver direito porque eu tô colocando a câmera lá dentro. Mas, ó, olha isso. É tudo, mano, é tipo uma casa em miniatura. É uma casa em miniatura. Doido, né? É uma casa em miniatura, velho. Olha o sofazinho como era. Sofazinho. Mano, muito da hora. E aqui tem um andar de baixo da casinha, ó. Tem algumas bonecas ali, ó. Tem uns ursinhos, ó. Tem janelinha, ó. Tem janelinha, ó. Aqui também tem janelinha, ó. Dá pra ver tudo ali dentro. Mano, é muito bonitinho, velho. De verdade, é muito bonitinho. Muito mesmo, muito mesmo. Olha aqui, isso aqui não parece tipo filme americano, aquele filme americano antigo e tal, ó. Essas poltronas, ó. Poltronona. Isso aqui eu esqueci como que chama isso aqui, ó. Eu não sei ao certo, né, se é o mesmo que é utilizado num atendimento de psicólogo e tal. Divã, eu não sei se chama divã isso aqui, mas é um pouco parecido, pessoal, um pouco. Mas um é tipo assim, é pra sentar, descansar e tal, né? Aqui é uma penteadeirinha também, só que não tem espelho. Meu, muito incrível, muito incrível. Aqui é a poltroninha, cadeira, o armário. Vamos ver se tem alguma coisa dentro do armário. Armário aqui. Nossa, olha isso. Tem logo vestido aqui, ó.
vestido, uma roupa, não sei o que, que seria. Ó, olha isso. É muito, muito, muito antigo. Isso aqui, sei lá de que época que é, mas tipo, é muito antigo, ó. Tudo bordado, ó. Bordado. Não tem mais nada aqui. Deixar no lugar certinho. Meu, que incrível, que incrível. Nossa senhora, que da hora. E ó como que é o formato do armário. E ó o lolozinho ali, ó. Aqui tem uma mesinha. Mesinha basiquinha, bonitinha. Tem algumas coisinhas ali embaixo. Olha essa cama aqui, toda reforçada. Toda, toda reforçada, olha isso. Olha o tamanho desses parafusos aqui. Olha isso. Nem parece que é tipo uma cama, sabe? É tudo reforçado. Voltamos aqui para o hall, né? O hall de entrada do segundo andar, onde dá nos quartos, né? E aqui tem... Esse aqui era o Assis. O Assis Brasil, quem construiu esse castelo. E aqui é um quadro, com certeza com alguma significativa, ó. Conferência Internacional Secretaria-Geral da Terceira Americana do Rio de Janeiro. O que significa isso? Eu já não sei, mas com certeza é algo muito importante para a história do Brasil. Aqui tem uma estantezinha com alguns livros, que não se compara aos livros que tem lá, porque lá embaixo na biblioteca tem muitos livros, muitos mesmo. Vai ter alguns livros aqui, beleza. Aqui é um outro quarto, esse aqui já é um pouquinho mais básico, ó, panelão. Tem aqui uma cômoda. Tem um armário ali. Olha o tamanho desse quadro. Olha o tamanho desse quadro aqui. Que bonito. Aqui é a lareira, né? No caso, a lareira tá na parte de trás do quadro, mas eu tô com medo de... Só tem... Não, não vou nem mexer. Só mostrar aqui, ó. Tem a lareira aqui, ó. É porque é muito das coisas que vão ser tudo restaurado, pessoal. Então tem que tomar cuidado pra não estragar o objeto, né? Aqui é um quadro. Um quadro de cavalo. Oxi, mas olha o que tá escrito aqui. Ué, filho da p... aqui, ó. Por quê? Nossa, não sei o porquê, mas tá escrito. Aqui é um outro quadro. Olha que bonito. Olha que bonita a mulher. Caramba. Os gurizinhos. Os gurizinhos aqui tem um outro quadro. Olha. Ah, esse aqui é o Assis. Eu vou deixar virado porque eu acho que deixou virado pra não estragar a parte da frente dos quadros, né? Então vou deixar virado para baixo. Beleza. Aqui tem um armário. Olha esse puxador aqui, ó. O detalhe do bagulho. Vamos ver se tem alguma coisa. Temos sim algumas coisas aqui. Isso aqui é um bagulho para matar mosca, ó. Matar mosca. Temos aqui um coldre. Não, isso aqui é para faca, para colocar faca, sabe? Olha isso. Não sei o que, que é isso. Ah, isso aqui é um nível. Olha lá. É um nível isso aqui, ó. É um nível. Tem algumas pedras aqui. Um quadro ali. Temos aqui um quadro de alguma coisa, ó. Senhora Lídia de Assis Brasil. Pela sua dedicação e desprendimento e espírito comunitário, o reconhecimento das cabanhas de Pedras Altas, 28 de outubro de 1981, local Dr. Francisco P. Crespo. É alguma dedicatória à ex-mulher do Assis Brasil. Olha isso. Aqui é o Assis Brasil. Meu, bonito, hein? Que é isso aqui? Ah, é um boi. Era um boizinho. Da hora, velho, da hora. Da hora demais. Beleza. Aqui acho que não tem nada. É. Aqui não tem nada. Beleza. Tem algumas coisinhas, ó. Lenço. Tem lenço aqui. Beleza. Bom, aqui... Vamos ver o que tem aqui, ó. Aqui é uma penteadeira também, uma penteadeira. Só que tem algumas coisas aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Olha, que da hora. Aqui tem um latãozinho. Muito antigo o latão. Muito antigo mesmo.
Mas é bom não ficar mexendo muito, porque isso aqui é exatamente para isso, para tentar preservar o objeto, né? Então só tiro para mostrar para vocês, coloco no lugar, belezinha. Olha essa cama, toda de ferro. Cama toda de ferro. Ah, tem um outro armário aqui. Não tinha visto, não. Tem outro armário. Tem algumas coisas. Olha, tem roupa aqui ainda. Olha o vestido. Vestidão, fi. Bonito. Tem algumas coisas. Tem vários cabides ali embaixo. Eu tenho um medo de mexer, pessoal. Sei lá, ou estragar de alguma forma um negócio. Aqui já não tem muita coisa. Tem travesseiro ali embaixo. Aí, deixa assim. Tem aqui, ó. Aqui tem um outro. Um criado mudo. Com algumas coisas em cima. Isso aqui é um coiso. É um perfume inglês. Acredito que seja um perfume. Eu acredito que seja um perfume isso aqui. Inglês. Olha que bonitinho. Nossa, olha isso, pessoal. Caramba, tô parecendo tá ligado, professor de jardim de infância? Olha isso, pessoal. Olha isso aqui, de verdade. Olha o bonequinho. Olha esse bonequinho, detalhe. Olha, eu tô até tremendo, velho. Olha o detalhezinho do bonequinho. Que da hora, meu. O óculos, ó. Tem óculos, talvez seja do Assis Brasil, alguma coisa assim. Aqui tem a gaveta de baixo, que não tem. Ah, não tem muita coisa aqui. Ai. Vamos ver aqui. Tem alguns cabis. Ó, Bob's, é Bob's, se eu não me engano. Que a dona Florinda tem, sabe? A dona Florinda do Chaves, colocava pra enrolar o cabelo, ó. Se eu não me engano, chama Bob's isso aqui. Bob's. Tem alguns cabides. Não deve ter nada. Nada assim a mais, ó. Tem uma coisa aqui, não sei o que é isso. É um livrinho. Tem alguns livros, algumas coisas aqui. Mas nada tão assim interessante assim. Mas enfim. Vamos para o próximo quarto. Próximo quarto, pessoal. Voltamos aqui à sala. A sala central novamente. Aqui temos uma pia, que não é comum de se ter nas casas hoje em dia. Tem aqui uma mesa para se colocar a máquina de costura, porque a minha mãe tem uma dessa. Minha mãe tem uma dessa aqui assim. É, tem uma lareira. Olha o tamanho dessa lareira aqui. O tamanho dela. E olha esse cavalo. Que coisa mais linda. Esse cavalo aqui. Olha essa estátua, que coisa linda. Meu, tudo aqui é bonito. Tudo, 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 tudo. Temos aqui, eu não sei o que, que é isso. Não sei o que, que é isso, mas tá com uns bichinhos aqui dentro. Não vou mexer, não. Deve ter barata. E eu não tô com medo, eu tenho receio de barata. Tem aqui essas poltronas aqui, ó. Mano, muito, muito grande, muito bonita. Olha isso. As poltrononas. Que da hora. Tem aqui essa escada que ela dá lá pra torre, que daqui a pouco eu já vou mostrar pra vocês. Tem esses quadros aqui bonitos pra caramba. Tem mais esses dois quartos aqui. Olha isso aqui pra dar banho no bebê. Eu acho que é pra dar banho em bebê. Umas bacias gigantes. As cortinas. Olha essas cortinas. Se não era, tipo assim, mano, imagina. Isso aqui, tipo, antigamente, o luxo que era isso aqui. Hoje em dia, pra alguns, é meio cafona, vamos dizer, né? Mas isso aqui, na época, era sinal de nobreza, de riqueza, de... Ah, eu sou poderoso. Eu sou dono de um castelo, sabe? Nossa, velho. Eu tô admirado com tudo isso. Mas vamos lá. Então, entramos naqueles dois quartos ali. E vamos entrar nesse aqui agora. Esse aqui. Que também tem algumas coisas interessantes pra mostrar pra vocês, ó. Olha isso. Olha esse quarto, que coisa mais linda. Vamos começar pelo... Não sei por onde a gente pode começar, mas vamos começar por aqui, ó. Tentar mostrar o que eu achar interessante aqui pra vocês. Aí vocês vão vendo se vocês acham alguma coisa interessante. Temos aqui de início um martelo. Um martelo que já me chamou a atenção. Um martelo de madeira. Um big do martelo, velho. Gigante o martelo. Martelão. Vamos deixar tudo no lugar certinho. Aqui. Eu não sei quem que é esse, mas parece alguma coisa da Igreja Católica, eu acho. Não sei o certo. Tem alguns livros aqui. Tem algumas fotos, ó. Algumas fotos. Que não é aqui no castelo. Aparentemente não é aqui no castelo. Vamos ver se tem alguma foto que mostra aqui o castelo.
Eu acredito que não tem nenhuma que mostre o castelo. Ah, tem sim, ó. Tem sim, tem sim, tem sim, tem sim. Isso aqui é na entrada principal do castelo. Ah, se bem que não sei se tá pra mostrar. Olha que bonito. Isso aqui é a entrada principal do castelo. Entrada principal. Vamos ver se tem mais coisa. Tem algumas pessoas aqui que eu não sei quem que é. Ah, tem os bois aqui, ó. Esses bois aqui, pessoal, deixa eu explicar pra vocês. Tem algum... Sabe, eu acho que é na... Eu acho que é pra parte da Europa, se eu não me engano. Tem... Eu já vi em filme, né, esses boi. Que aqui você é comum, tipo assim, no Brasil você encontra aquelas vaquinhas que é preto e branco, sabe? Aquelas mescladinhas e tal. Quem foi responsável por trazer aquelas vacas que são todas marrom, que é, se eu não me engano, são da raça Devon? Se não me engano, são da raça Devon. Quem foi responsável por trazer isso no Brasil foi o Assis Brasil. Então, só pra explicar, esses... É vaca, né? É. Essas vacas aqui foi, é tudo do Devon. É marca não. Raça Devon, né? Raça Devon. O marronzinho. Aquele que tem a mancha preta. Branca. Branca, isso. Branca. Mancha branca na testa. Esse é Braford. Braford. Mas aqui ele introduziu no Brasil, começou por aqui, a raça Devon, por isso que o Segate de novo começou também, agora reintroduziu aqui o gado Devon. Sim. Aqui. Então muito gordinha, tudo com um monte de vaca com bezerrinho. Sim. Né? Então assim, pessoal, se vocês entenderem, essa raça de boi e vaca não tinha antigamente, quem trouxe foi o Assis, é isso, né, pro Brasil. Pro Brasil. E a Jersey também que... Você já conseguiu chegar perto delas? Bote, né? Ah, elas vão levantar. Não, são mansas. São mansas. Mano, olha o tamanho dessas vacas, velho. É gigante o negócio. Ó, tá me olhando com um jeito meio... Não, aqui, bem mansinho. Eu quero fazer uma aposta contigo, os inscritos vão me ajudar. Que eu dou um tapinha na bunda. Eu e os inscritos, a gente vai juntar R$200, certo? R$200 e vamos te dar de brinde. Se tu for naquela lá no fundo de cabeça branca que tá te olhando, sim. Sabe o que ela gosta? É. Que tu vai correndo em direção ao bezerrinho dela. Assim, vai correndo em direção ao bezerrinho dela. Aí tu vai ganhar R$200. Duzentão? É, agora se faltar dinheiro pra fazer o curativo, eu não vou, cobrir. Aquela lá... É que ela tá olhando! Sim, meu. Aquela... Ó, vocês estão vendo lá, tem uma que tá com a cabeça levantada branca lá, no fundo. Nossa. Aquela lá botou o Segate pra correr ontem. Lá. Nossa! Aquela lá, tá meio, ó, é igualzinho. Ali, ó, ela tá pior ainda, ó. Olha como que ela fica bravona. Aquela do BZ. Vai lá, corre em direção a ele. Se ela vir pra cima de mim? Não, aí tu faz assim, ó. Como é que é? Abra cadabra, tu fala. Abra cadabra? Isso. Bem rápido, várias vezes. Abra cadabra. Vai bem rápido. Olha lá o bagulho me olhando, de um é? Sangue nos olhos. É que tá te olhando brava porque tu tá indo devagar. O certo é tu ir correndo em direção a ela. Eu tô tranquilo. Não, aí eu tô tranquilão. Não, tô de boa. Nossa, mas na moral, é bonito. É bonito o gado, né? Bonito pra caramba. É tipo um... A gente tá fazendo um uma piada. Vermelhado, né? Olha que tanto bezerrinho ali, ó. Estão se criando já. E ele cria pra reprodução. Ele vai pra reproduzir, não pra engorda pra vender pro abate. Não é o principal dele, né? Mas é um... Eu não sei, né? Mas tipo, é um tipo de vaca que é de leite, viu? Da leite, normal. Não, carne, né? É mais pra carne mesmo. É carne. Né? Entendi. Aqui eles nem tiram o leite. O leite é todo pros bezerinhos. Tirar leite da vaca, tu precisa separar o bezerro quando ele é logo pequeno, desmamar ele, dar ração para ele em vez do leite. E aí tu tira o leite para comercialização, entendeu? Entendi. Aqui nesse caso não é feito. Nossa, da hora. Show, né? Não, mas eu acho que tá bom já, né? Tipo, eu cheguei perto já. É. Tá de boa. É nós vaquinhas? É. Tamo junto. Falou com elas agora? Falei, elas falaram assim, valeu, é nóis. Tô vendo, mas tu não vai ganhar os 200, né? Não, eu tô de boa, não quero 200 reais, não. Nenhum inscrito vai precisar ajudar nós, ainda bem. Que é esses bois aqui, esses bois não, essas vacas aqui, que são mais escuras, são todas marrom, sabe? Aquele marrom meio vinho, meio vermelho, sabe? Então são essa marca aqui. Marca não, raça, né? Ah, tem algumas fotos aqui, pessoal. Se eu for ficar mostrando todas, aí vou ficar meia hora aqui, porque tem bastante. Isso aqui eu não sei se era aqui. Não, era aqui sim. Isso aqui era aqui no castelo. Várias pessoas aqui no castelo. E algumas das laterais do castelo. Dá pra ver as janelas ali, ó. Meu, muito da hora. Muito da hora mesmo. Vamos deixar aqui as fotinhas. Meu, muito incrível isso. Muito incrível mesmo. Olha aqui que da hora. Eu tô tremendo, pessoal. Tô tremendo de emoção, velho. Porque é muito incrível isso. Vários livros aqui. Assis Brasil. Tem aqui, se eu não me engano, isso aqui é pra, tipo, colocar tinta pra você escrever, sabe?
se eu não me engano, tem algumas pedras meio raras, não sei. Tem um porquinho. Tem um porquinho sem a perna. Esse outro também tá sem a perna. Tá sem todas as pernas, quase. Mas é bonitinho demais. Olha esse quadrinho que bonitinho. Quadrinho. Isso aqui, o que que é? Não sei o que que é. Mas tem a lareira aqui embaixo. Tem uma mesinha aqui, ó. Tem uma mesinha. Temos, eu não sei o que que seria isso. Se vocês souberem, vocês comentam aí, ó. Mas eu não sei o que que seria isso aqui. É algum balde, não sei ao certo, pra segurar, levar pra outro lugar. Tem a janela aqui. Tem aqui uma cama, uma poltroninha ali. Tem uma maleta, ó. Olha essa maleta aqui. Olha essa maleta, que negócio bonito. Vamos ver se dá pra abrir. Eu acho que não dá pra... Não, ela tá fechada, tá lacrada, ó. Não dá pra abrir, mas é muito antiga, ó. Serviço aéreo. Olha isso aqui. Galera do céu, isso aqui é um negócio incrível demais. Tem outro coisa, um móvel aqui que eu não sei o nome. Isso aqui é aqueles relógios de pêndulo. Colocava na parede e ficava pra lá e pra cá, ó. Tem um pêndulo aqui, ó. Aqui dentro. Isso aqui provavelmente vai ser restaurado. Porque tem algumas partes que caíram, ó. Por conta do tempo. Mas aí, olha isso aqui que da hora. Não sei se dá pra mostrar direito. Se eu consigo abrir. Ah, dá pra mostrar um pouquinho, ó. Só um pouquinho só. Agora toma cuidado pra colocar no lugar. Aí foi. Meu, muito incrível. Muito incrível mesmo. Tem alguns quadros aqui, ó, na parede, ó. Alguns quadros. Muito incrível. E agora que eu acabei de ver, temos aqui talvez uma passagem secreta. Eu acho que é uma passagem, eu acho. Olha isso aqui. Tem aqui a cama. Eu acabei de ver isso aqui agora, ó. Tem a cama e tem aqui, se olhar, é um espelho, né? É um espelho. É um espelho, mas só que tem uma maçaneta aqui, ó. Tem uma maçaneta, ó. Tá lasqueira. Eita lasqueira. Mas não tem nada aqui. Não tem nada. É só um. Acho que guardava roupa aqui mesmo. Guardava roupa, mas tem umas medalhas aqui, ó. Campeã feminino. Feminino. Ó, tem mais medalha, ó. É a Feira de Ciência. Mostra de Educação Artística e Técnica Doméstica. Pedras Altas, 2000. Foi uma coisa de 2000. Uma medalha de 2000. Tem várias medalhazinhas, ó. Quem dormia aqui era competidora. Competidora. Então, aparentemente, esse quarto aqui poderia ser de uma mulher. Uma mulher, uma menina, uma adolescente, alguma coisa do tipo. E se você for olhar, ó, não dá pra ver, ó. É tipo, é um espelho, sabe? Só dá pra você perceber que é uma porta mesmo por causa da maçaneta. Olha que da hora. Isso aqui é uma escrivaninha, se eu não me engano, ó. Olha que da hora. É uma escrivaninha. Tem algumas cartas aqui, mas não é bom mexer porque... Eu vou ter que mexer porque eu sou muito curioso. Lídia, ó. Uma carta pra Lídia, ó. Lídia de Assis Brasil. Rio Grande do Sul. Não dá pra saber que data que é? Não, se eu abrir eu acho que vai rasgar, então é melhor nem mexer. Mas deve ser papo de 1900 alguma coisa essas cartas aí, ó. Tem uma caixinha aqui, olha isso aqui. A caixinha. Olha isso. Temos a caixinha aqui. Você abre, olha isso. As bonequinhas. Olha. Tem um pentezinho bem pequenininho ali, ó. Um pente pequenininho e tem um espelho. Tem um espelho aqui. Bom, deixa aqui. Bonitinho. E fecha. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Tem alguns envelopes, mas tem aranha. Eu não vou mexer, não. Vamos deixar ali. Alguns sapatos aqui no guarda-roupa. Maroto. Olha, o abajur, o bagulho do abajur. Vamos ver aqui. Temos algumas roupas aqui, ó. Cultura. É tipo um paletózinho da cultura. Não sei se alguém era da Secretaria da Cultura, alguma coisa do tipo. Nossa, tem osso aqui. Esses ossos aqui, se não me engano, deve ser alguma coisa de baleia, pessoal. Pedras altas.
Lembranças de Pedras Altas. Ó, tem data aqui, ó. Tem a data aqui do coisa, ó. Joana Assis Brasil. Eu acho que é Joana, eu acho. 25/8/99. Se eu não me engano, isso aqui é osso de baleia ou de tubarão, alguma coisa assim. Tem vários ossos aqui, ó. Vários. Enfim, vamos lá. Vamos continuar que tem mais coisa pra mostrar, pessoal. Muita coisa, muita. Vamos abrir uma gavetinha aqui só pra ver. Nossa, mais bonequinho. Mais boneca. Olha. Olha. Tem mais boneca. Tem óculos aqui dentro. Caramba. Olha isso. Várias coisinhas. Meu, eu tenho que tomar cuidado. Porque aqui tem armadilha. Aqui tem armadilha, porque eu já vi armadilha aqui. Eu tô metendo a mão nos bagulhos sem saber, sabe? Tipo, meto a mão, vai que tem uma armadilha aqui. Vamos pro próximo quarto? Vamos. Mano, aqui tem muita coisa ainda pra mostrar, pessoal. Tem muita coisa, muita mesmo. Enfim, voltamos pra sala principal. A sala, né? Aqui. E vamos aqui, vamos nesse quarto aqui, ó. Esse quarto aqui tem uma história muito bacana, que eu vou deixar pro proprietário contar. Essa cama aqui, o Assis Brasil comprou no leilão também. Tá, essa cama pertenceu a Giuseppe Garibaldi, também um dos grandes heróis da Revolução Farroupilha. Tá, então, como ele gostava muito de móveis, para ver com um estilo diferente, tá, então ele comprou isso aqui no leilão. E pertenceu também a um grande herói da Revolução Farroupilha, Giuseppe Garibaldi. E temos uma porta ali, ó. Tá vendo ali? Temos uma porta aqui, ó, minúscula. Será que é uma passagem secreta? Enfim, vamos lá. Eu já vou dar uma olhada. Olha o estilo dessa cama aqui, ó. A cama, mano, é um bagulho muito sofisticatê, sabe, ó. O negócio é, tipo, todo trabalhado na madeira maciça dos Alpes da Austrália, sabe? É muito louco. Temos aqui um criado de um mudo, que não tem nada dentro. Uma cadeira aqui. Uma cômoda, se eu não me engano isso aqui é uma cômoda, mas ela tá bem pesada. Temos aqui alguma coisa, hein? Não, aqui não tem nada, mas isso aqui tá bem pesada mesmo. Temos aqui uma, que é isso aqui? Não sei, alimento dietético, não sei o que é. Tem uma caixinha aqui com filmes para revelar algumas coisas. Opa. Ah, ela tá sem o pé. É melhor nem mexer aqui. Ela tá sem o... Ela tá sem um pé ali, ó. Tá sem um pé ali. É melhor nem mexer. Bom, vamos continuar aqui. Então, essa aqui é uma penteadeira. Provavelmente aqui tem um espelho. Temos um espelho. Olha, tá a coisa, ó. O espelho como tá. Ou é detalhe, ou ali aconteceu isso no espelho. Não sei. Mas nunca vi assim. Bom, eu tô com medo de abrir essas gavetas aqui assim, ó, e dar de cara com uma aranha, ela vem na minha cara, sei lá. Vai saber, né? O que que é isso? Não, tem nada. Tem agulha aqui, pessoal. Agulha, ó. Se liga. Tem agulha aqui. Não sei o que que seria, não. Tem aqui alguns quadros, pilha e algumas coisinhas. Algumas fotos. Tem foto do castelo. Isso aqui é uma foto da entrada do castelo, ó. Isso aqui é a entrada do castelo. É uma foto da entrada do castelo. Mano, que doido, velho. Isso aqui é muito antigo. Muito, muito antigo. É tipo, essas fotos aqui é papo de, sei lá, uns 80 anos, sabe? É muito, muito antigo. Enfim. Que muito... Ah, tá. Eu tinha visto isso aqui, ó. Se liga, ó. Isso aqui é uma corneta, ó, de Bruxelas. Ó, tá escrito aqui Bruxelas. E tem um brasão do Brasil, né? Um brasão. E é uma cornetinha, ó. Olha que da hora. Eita, tá cheio de aranha. Olha isso. Isso aqui, pessoal, isso aqui, sabe, é bagulho pra cavalo, pra você colocar o pé. Você monta no cavalo, é aqui você coloca o pé. Olha o detalhe disso, até nisso eles tinham, tipo, riqueza, sabe? Pra você colocar o pé no cavalo. É muito... Muita riqueza pra mim.
E aqui o negócio que eu percebi, eu tava gravando com um alemão, eu percebi que aqui, ó, é uma retratação de duas crianças aparentemente enforcadas. Eu não sei ao certo o que seria, mas, ó, dá pra reparar que são, tipo, duas crianças enforcadas. Isso aqui é um vaso, ó. É um vaso. Só que eu não sei o porquê, porque que se retrata isso, né? Aqui é Assis Brasil, mais jovem, ó. Jovenzão. Aqui uma lareirona. Tem uma chaleirinha aqui. Temos aqui uma cadeira de balanço. Cadeirinha de balanço. E aqui a gente tem um meio que um guarda-roupa embutido. Não é guarda-roupa, né? É uma prateleira embutida, né? Que ela é na parede. Olha o cavalinho. Cavalinho. Olha, é cinza. É, não sei o que. Não consigo ler. Olha isso aqui que bonito. Bonitão, hein? Ó. Aqui a gente tem um guarda-roupa. Um guarda-roupa. Ah, tem paletó aqui. Eu acho que é aqui, pessoal. Ó. Eu lembro no outro vídeo. No outro vídeo eu tinha explicado pra vocês que aqui tinha. Sabe aqueles. Eu não sei como chama isso. Mas sabe quando as mulheres colocam aquela. É meio que uma cinta. E coloca na cintura pra afinar a cintura. E além disso, é, afinar as costelas, sabe? Espremer a costela. Eu não sei como chama isso. Mas aqui tem um que é antigamente. Eu acho que é aqui nesse guarda-roupa que tem. É aqui mesmo, ó. Se liga. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Ó. Olha isso. Olha isso aqui. Aqui ficava a parte da coluna da mulher. E aqui ficava a parte da frente, se eu não me engano. Então, se ficava nessa posição. Isso aqui na barriga, ó. Isso aqui nas costas. Isso aqui, tipo, é madeira, sabe? É madeira. Imagina, isso aqui é pesadinho. Deve ter um pouco mais de um quilo, eu acho. Imagina. Tem um estofado aqui pra não machucar o sovaco, ó. Imagina isso aqui antigamente. Como que a mulher vestia e ficava, sabe? Tipo, acho que na época era algo muito elegante, né? Pra ela se usar. Mas eu acho que seria desconfortável, eu acho. Aqui tem os cordãozinhos. Eu acho, né, galera? Não sei. Nunca usei um bagulho desse, né? Mas talvez eu precisasse pra dar aquela afinada na minha cinturinha fina. No meu tanquinho, sabe? Enfim. Aqui temos um paletó elegante, que eu acho que é feminino. Eu acho que é meio curtinho, né? Tem esses cartazes aqui que eles foram. O proprietário tinha comentado que eles foram tombados como patrimônio também. Esses cartazes aqui. E, velho, é muita antiguidade. Muita mesmo. Muita antiguidade. Muita, muita. E agora temos que ver o que tem nessa porta aqui, né? Nessa pequena portinha. Nossa, olha. Dá pra regular aqui, ó, a altura do sofazinho. Do divã. Bom, vamos lá, pessoal. Ah, não tem nada, não. É tipo um armáriozinho, ó. É tipo um armário, ó. Não tem muita coisa, não. É um armário. Pra você guardar algumas tranqueiras, sabe? Alguma coisa do tipo, assim. Vamos lá, mano. Nossa senhora, tem muita coisa ainda, pessoal. Vocês não tá ligado ainda. Tem muita coisa. De verdade, vocês estão gostando, mano? Vocês estão gostando desse vídeo? Vai estar como estreia esse vídeo. Eu vou estar junto com vocês. Então comenta aí se vocês estão gostando, porque, véi, isso aqui é único, sabe? É único isso aqui. Não tem uma outra coisa igual a isso. Não tem, não tem mesmo. Eu tô ficando cansado. Mas vamos lá. Voltamos aqui para a sala principal, né? A sala principal aqui. Principal não. Aqui é a sala principal do segundo andar, onde ficam os quartos, né? Essa sala gigantesca aqui. E vamos entrar no último quarto aqui, ó. Que não tem tantas coisas como os outros, né? Mas também tem várias relíquias, né? Que nem essa. Isso aqui é provavelmente é pra tecido, sabe? Pra fazer algum tipo. Alguma coisa de tecido. Ó. Que aí, ó, vai girando ali, ó. Eu não sei ao certo pra que seria. Mas. Não sei. Eu não sei pra que seria isso aqui. Ó, você gira aqui e vai girando lá embaixo, ó. Deixa eu ver se vocês conseguem entender, ó. Vai girando lá embaixo, ó. Eu não sei pra que seria, mas eu acho que é alguma coisa relacionada a tecido, eu acho, né? Aqui é uma coisinha de costura, né? Deixa eu ver se a máquina tá aqui. A máquina deve tá aqui. Aqui, ó, a máquina, ó. Minha mãe tinha uma dessa, assim, ó. Não era tão antiga como essa, mas ela tem. Que ela fechava aqui, virava tipo uma mesinha. Ela vinha aqui e a máquina subia. E ela conseguia costurar, a máquina ficava em pé assim, ó.
Ela tinha uma dessa. Não acho que a Erídica tem ainda, eu acho. Mãe, você tá assistindo esse vídeo? Comenta aí já se tem ou não tem, hein? Que o pessoal já tá vendo. Ó, tem um... Arroio Grande. Não sei o que é isso. 2000, ó. 2000. Bom, é um armário embutido aqui. Aqui temos uma entradinha, mas não temos nada aqui dentro. Não temos nada ali em cima também. Temos aqui as cortinas, janela, um outro armário embutido que não tem, temos nada. Tem essa cama aqui, olha isso aqui. Olha, trançado, ó, pra dar mais conforto, ó. Dá até pra fazer um pula-pula aqui, ó. Temos aqui essa porta aqui, dá no outro quarto que a gente tava, aquele outro quarto. Temos aqui um criado mudo, uma poltroninha, um outro guarda-roupa, que provavelmente vai ser restaurado, que ele tava um pouco deteriorado, ó. E vamos ver. E aqui uma escrivaninha. Uma escrivaninha marota, um outro guarda-roupa embutido. E aqui não tem tanta coisa quanto nos outros cômodos, né? Mas vamos ver aqui, vamos analisar agora, pessoal. Ah, tem além daqui, eu tô de volta na sala de estar. Além daqui tem uma outra entradinha que dá pra mostrar pra vocês, ó. Que fica aqui, ó. Bom, voltamos nos primeiros quartos que eu mostrei. O quarto das crianças aqui. Temos aqui o banheiro. Banheirinho um pouco simples. Nossa, eu não tinha visto isso. Eu falei simples na humildade, mas tem logo uma banheira aqui, ó. Tamanho dessa banheira. Tem aqui um aquecedor pra banheira. Aqui é guardar a janela, o cagote, o bidezinho. Tem a pinha aqui. Mano, é tudo bonito. É tudo bem feito, sabe? Imagina tomar um banho nessa banheira aqui, ó. Tu dorme e acaba se afogando. Que é grande, sabe? É grandão. A privada, não. A coisa. Nossa senhora. E aqui tem, tipo, um armáriozinho na parte de fora, ó. Um armáriozinho que tem. Beleza, agora acabou a bateria da outra câmera. Mas vai continuar assim. Tem algumas coisas aqui dentro, ó. Olha isso. Olha, tem logo uma cara de uma coruja aqui, ó. Será que é de verdade? Ah não, isso aqui é um relógio, ó. Olha isso. É um relógio. Na verdade é um despertador isso aqui, ó. Pra tipo, você tá fazendo alimento, você programa aqui e ele vai despertar, ó. É, alguma coisa assim, eu acho. E ó, os negócios de colocar o pé num cavalo, ó. Tem aqui. Tem várias coisas, ó. Tem bastante coisinha aqui, bastante. Mas enfim. Porque agora, pessoal, o que vai acontecer? Enquanto eu troco de novo a bateria, eu vou explicar pra vocês aqui, ó. O que vai acontecer agora? Agora, aparentemente, pelo que eu vi aqui, nesse espaço aqui que a gente tá, que é a parte, tipo assim, da segunda sala, né, no caso, que é a sala acima, no segundo andar, que fica os quartos, né, aqui tem duas entradas, né, que vai pra parte das torres, que é uma entrada que tem ali, que eu mostrei pra vocês, e tem uma aqui, ó, tem essa escada aqui. Então as duas dá pra dois pontos de torres aqui do castelo. E o que acontece? Eu preciso trocar a bateria dessa GoPro, porque vocês vão me entender, vai dar um grande medo. Um grande medo, nossa, é um medo, um cagacinho maroto. E eu vou precisar, tipo, de mãos livres, né? E acho que vocês já entenderam já, né? Que eu tenho medo de altura e eu tenho um perigo de eu precisar de uma meia. Se é que vocês me entendem, né? Enfim, vamos lá. Vou trocar a bateria aqui rapidão. Meu Deus do céu, mano, já tô ficando nervoso já. Nossa senhora, Marquinhos do céu. Vamos lá, eu até vou tirar a GoPro aqui, porque eu sei que eu vou ter que usar ela na cabeça, porque eu não vou ter coordenação motora pra usar essa câmera aqui na mão. E subir ao mesmo tempo, porque minhas pernas vai estar tremendo, minhas mãos vai estar tremendo, ou suando. Então, ai meu Deus, tô ficando nervoso já, velho. Tô ficando nervoso, mano, porque eu tô com medo. Mas vamos lá, Lua, vamos lá, velho. Coragem. Você é um cara da desenvoltura, meu. É o cara mais corajoso desse YouTube, meu. Então, ó. Respira e vamos lá. Vamos lá, vai dar certo. Relaxa. Não é só hora de capotar o Corsa, não. Vai demorar bastante ainda. Tu tem que ficar milionário, comprar sua Ferrari ainda. Tô nervoso. Mas vamos lá. Então, como eu falei, ó, tem uma escada ali, perto daquelas poltronas lá, ó. Tem uma escada. E temos aqui uma escada desse lado. Mas antes de subir a escada, temos aqui um banheirinho maroto. Pra tomar banho, bem simplesinho, ó. Privadinho aqui. E temos aqui a escada. E vamos lá. Nossa senhora. Tem logo uma aranha ali, ó. E eu vou precisar tirar ela. Nossa senhora.
É uma armadeira, tá bem ali onde eu vou passar. É o cara mais corajoso desse YouTube, meu. Eu não vou ter coragem de mexer nessa área, mas nem com reza. Olha aqui, se liga. Bem ali, ó. É uma armadeira, ó. Só que eu preciso subir a escada, né, pra passar ali. E como que eu vou passar ali com a armadeira ali? Se o bagulho pega minha perna, eu tô ferrado, mano. Poxa, gangrena já cai minha perna já. Vamos subir nessa outra escada aqui, pra aproveitar que eu já tô aqui já mesmo. Nossa, uma aranha mó grande, velho. Vamos lá. Mas antes de continuar, Loluzinho quer mostrar para vocês outra coisa extraordinária. Por ser quem foi e por ser amigo de diversas pessoas importantes no mundo, Assis Brasil foi presenteado por nada mais nada menos que o dono da Ford Henry Ford, que lhe deu um carro, uma relíquia. É sério? O Henry, não, o Henry é o dono mesmo. É o galera, ó, explicar um negócio para vocês, ó. Eu vou mostrar um carro para vocês que foi... deu de presente, né, pro Assis, né? Pro Assis Brasil, que nada mais nada menos pra quem fundou a Ford, né? O dono da Ford, quem fundou a Ford, deu esse carro pra ele. É o Henry Ford, né? Isso aí. Galera, olha isso aqui. Deu de presente pra ele pelos serviços por causa do Brasil, assim, né? De agricultura, sim. Por tudo que ele fez, né? E esse carro é de que ano? 1927. Até no vídeo que eu fiz, tem um pessoal que comentou: ah, vocês não sabem nada, que é 1931. Só que assim, ó, ele saiu o mesmo modelo de 1927 a 1931. É o mesmo modelo, né? É, então assim, ó, ele não ia falar uma coisa que não é. Se ele tem um documento aqui que prova, né? 1927, então ele é 1927. Ele é madeira? Madeira. É tudo de madeira. Isso aqui é a janela. É. Isso aqui é a janela, é um plástico transparente. Nossa, e pode abrir aqui? Pode. Ele vai ser restaurado também, né? Se bem que tem pouca coisa pra restaurar. É, então, ele tá inteiro. Meu Deus do céu, não tô acreditando um negócio desse. Olha isso. Não sei nem o que é isso aqui. Deve ser seta. Aqui, não sei, é buzina. Tem ali o velocidade. Ele tem 24 mil quilômetros. É isso? Meu Deus, não tô acreditando. E por que o volante é na direita? Porque naquela época ele era ainda fabricado com o volante na direita. Depois que foi no 1928 já é da esquerda. Entendi. Meu, que bacana. Na época não tinha a mão de um lado, a mão do outro. O era qualquer um. Assim, entendeu? Entendi. Aí depois, pedal. Assim que eles começaram a mudar conforme o país ia, né? E aqui é onde sentavam os passageiros. Nossa senhora, e aqui no capô tem um V10, né? Um V10 ou um V12? Não, é 4. É 4 cilindros? Eu pensei que ele tá falando agora. Né? Nossa. Tem como ouvir? Acho que é pra cima. Isso é pra cima. Ah, aqui também tá preso. Ele é capaz mesmo. Nossa, o tamanho da bateria. É, a bateria é antiga ainda, né? Meu Deus. E parar aqui rodando, ele funcionaria, né? Sim. Só. Não tem nada assim, não funciona velas. Mais. Né? Meu, que incrível, que incrível. Olha esse carro, galera. Olha esse carro. Tem ar-condicionado, direção hidráulica. Tem ar-condicionado? Sensacional. Posso fechar aqui? Pode fechar, Nossa, sensacional. Aqui é bem estreitinho, ó. Muito estreitinho. Mas vamos subir. Olha a altura disso, pessoal. Olha lá. A altura que tá. Meu, é muita escada. É muita escada. Olha isso aqui, pessoal. De verdade. Olha isso. Temos aqui um armário extremamente antigo. Extremamente antigo, ó. Tem aqui algumas coisas. Aqui é uma maleta que eu não sei do que é. Tem algumas roupas. Olha a cortininha. Que bonitinho. Eu não vou abrir. Esse aqui tá bem deteriorado, então é melhor nem mexer muito. Olha essa escada aqui. Olha essa escada. Que coisa incrível. Que coisa incrível. Aqui tem um banheirinho. Maroto. Banheirinho maroto. Tipo, bem... Olha, tem outra aranha ali. Bem simplesinho, ó. Tem aqui, isso aqui, pessoal. Essa... Eu acho que de todas as máquinas de costura, pelo que eu entendi, essa aqui é a mais rara. Essa aqui, ó. É a mais rara de todas, ó.
Isso aqui vai ser restaurado, porque isso aqui tem um valor muito, muito histórico. Deve ser de fora do país, se eu não me engano. Olha, até só tem um pãozinho de emoção. Mas é fora do país, ó. Tem um manequim aqui, ó. Olha esse manequim como era. O manequim. Enfim. Tem um criado mudo aqui. Não, criado mudo não. Uma cômoda. Temos aqui um quarto. Olha, tem uma maletinha aqui, ó. Maletinha bem antiga. Aqui uma lareira. Uma lareira. Tem um quartinho aqui bem simplesinho, pessoal. Aqui pode ser, eu não sei ao certo, mas poderia ser uma parte de empregado, sabe? Alguma coisa do tipo. Pode ser. Ou não, porque lá no sótão, pelo que o proprietário me falou, lá no sótão já tinha um quarto. Tinha um quarto específico para as mulheres solteiras que eram empregadas aqui do castelo. Ô, Jesus. Olha o tamanho dessa escada aqui, velho. Vamos subir. Vamos subir porque aqui é coragem. Vamos lá. Olha a altura disso. Olha a altura disso aqui. Aqui tem um... Não sei. Dá pra abrir e sair por uma parte do castelo. Opa, deixa eu trancar aqui bonitinho. Só que tem mais coisa aqui. Ah, aqui que eu queria mostrar pra vocês, ó. Aqui tem alguns pontos bem interessantes, ó. Bem interessantes mesmo. Começa com essa bandeira do Brasil, que provavelmente é muito, muito antiga mesmo. Deixa eu ver se tem data. Não sei, não tem data. Não tem data, mas é bem antigo. Aqui tem um esconderijo, pessoal. Aqui é um esconderijo. Acreditem se quiser. Mas aqui é um esconderijo. Que eu vou colocar a câmera lá, só vocês vão ver. Eu não vou ver nada, porque não tem como, eu não vou acessar aí mais nem com o resto, porque deve ter bicho, tem fezes de rato aqui, então tem que tomar cuidado. Então eu vou colocar só a câmera, só vocês vão ver isso aqui. E tá cheio de aranha também. Só vocês vão ver isso, eu não sei se... O que que tem? Mas vocês vão ver. Agora é um ponto. Aqui, ó. É isso aqui que eu tava com medo, ó. Essa subida aqui. Aqui sobe pro terraço. Terraço, no caso, a primeira parte do castelo. A primeira parte não. A primeira torre do castelo. Eu tô com extremo medo, velho. Porque isso aqui dá muito medo. Eu, pelo menos, tenho medo de altura, então. É, não é novidade pra vocês, né? Deixa eu me preparar psicologicamente pra subir. Dá pra perceber que eu tô nervoso. Você não tá entendendo a altura que é esse negócio aqui. Que eu já subi o drone, já vi a altura mais ou menos. E é um negócio extremamente, extremamente alto. Tá gravando? Tá. Ai, meu Jesus, quem? Vai, mano. Pô, você é coragem, cara. Você é o cara mais corajoso desse YouTube, já te falei, mano. Bom, então, pessoal. Eu vou desligar essa câmera, vai ficar só com essa aqui. E é isso, vamos lá. Ai, masinha do céu. Não, eu vou gravando com essa aqui também, velho. Eu vou conseguir. Eu sei que eu vou conseguir. Aí não liga a câmera mais, beleza. Agora a câmera não liga mais. Não, tá tudo ocorrendo bem. Tá tudo ocorrendo pra dar certo, tá tudo. Tudo indo bem pra dar certo. Medo de tiver aranha, velho. Se tiver aranha ali, eu tô ferrado, mano. O que eu vou fazer se tiver uma aranha ali? Nossa senhora. Por que eu tenho medo, velho? Eu queria entender... Não porque que eu tenho medo, beleza, ter medo suave. Mas a questão é, por que que eu tenho medo e eu ainda assim eu faço essas coisas? É isso que eu queria entender. Mas vamos lá, velho. Não, eu vou subir suave, pessoal. Suave, ô. Para de meme. Não, não tem meme aqui não, eu tenho coragem mesmo. Não tenho coragem não, velho. Vamos lá. Ô, Jesusinho. Vocês acham que é zoeira, né, mano? Não é não, o bagulho aqui é íngreme e é... É madeira antiga, né? Então é meio embaçado, né? Como que abre aqui? Ai. Como que eu abro aqui essa bagaça? Abre. Não abre. Abre. Pai Celestial, cheguei. Tô da altura do céu. Ai, meu Deus do céu.
Ai, vontade de cagar, velho. Galera, olha. Nossa senhora. Olha a altura que eu tô, velho. Nossa, tá dando um tremelique aqui, já. Olha isso. Olha a altura. Tudo que vocês estão vendo aqui, pessoal, é quase tudo propriedade aqui do castelo. Quase tudo aqui, ó. Tudo que vocês estão vendo aqui, ó. A maioria aqui é tudo propriedade do castelo. Olha a altura disso. Tipo, eu tô muito alto mesmo, ó. Aqui é a entrada principal do castelo, que é onde você pode ver a passarelinha ali, que foi feito pelo cara que fez a passarela de Copacabana. Dá pra ver daqui de cima, ó, a altura disso. E ali, ó, ali, tá vendo esse círculo aqui, ó? Ali ele fez uma dedicatória à antiga esposa dele, a Lídia. E ele gravou o nome dela ali, ó. Ele fez esse castelo pra ela, fez dedicatória a ela, ele fez tudo praticamente a ela, sabe? É algo muito, muito incrível mesmo. Mano, aqui tipo assim dá pra você ficar, é lógico que eu tenho medo, né? Mas quem não tem medo dá pra ficar aqui, ó, fica aqui horas, horas e horas, só curtindo, só de boa. E é muito da hora, velho, muito da hora mesmo, ó. E é isso, pessoal, cheguei ao topo. Bom, galera, é o seguinte, eu tô aqui nesse áudio aqui pra finalizar esse vídeo, vou tentar ser o mais breve possível. Hoje é o dia que eu tô finalizando a edição desse vídeo, eu tô extremamente emocionado. É um dos motivos de eu não estar mostrando meu rosto. Mas pra finalizar, é um vídeo de mais de 2 horas e meia. Tô há dias editando esse vídeo, mas eu não tô aqui pra falar sobre isso. Eu tô aqui só pra agradecer. Agradecer a todo mundo que acompanhou o vídeo até aqui. Agradecer a família Segatti por me proporcionar essa incrível experiência, por confiar no meu trabalho. Agradecer aos Caçadores do Sul por ter ajudado a eu conseguir gravar esse lugar. Com toda certeza, essa foi uma das explorações mais extraordinárias que eu já tive. Como vocês sabem, esse é meu trabalho e eu faço isso com o maior amor e carinho. Eu me esforço muito e o mais incrível é que eu posso ter tantas vivências nessa vida que me trazem muita experiência. E a experiência de ter conhecido esse lugar foi uma das mais incríveis da minha vida. Um feliz 2023 para todo mundo. Esse é o primeiro vídeo do ano e esse ano vai ser extremamente incrível para todos nós. Tamo junto, galera, e muito, muito obrigado por tudo. Obrigado.